Esse amigo meu lá de Portugal tá doido pra vir pra cá jogar os campeonatos aqui. Muito bem, boa noite a todos que já estão ligados com a gente, nosso podcast Play da TV Pacajá. Hoje nós temos aqui dois jovens rapazes ilustres, né? Esportistas, jogadores de futebol, que têm aí levado o nome de Pacajá nos quatro cantos do nosso estado, né? E da nossa cidade também. E comigo aqui está o Elinho, lá de Bom Jardim, o cara que entende mais de futebol. Eu sou Zé Ninguém nesse negócio de futebol, né? Boa noite, Elinho. Boa noite, Marcelinho. Boa Boa noite, noite. Lucas, né? Boa noite. Cara, incrível que pareça, eu conheço esses meninos desde quando eles eram meninos, né? Mas aí as coisas foram mudando e cada um tomou outros rumos, né? Mas estamos aqui hoje para bater um papo, levar essa descontração aí às pessoas que estão assistindo a gente. Desde já agradecer a quem está nos já ligado conosco, com a TV Pacajá, e a todos que já estão ligados conosco. Nosso boa noite, Alinho. Boa noite ao nosso público, boa noite ao telespectador, internauta, aquele que é inscrito. E boa noite ao Elias Lucas Lima, né? Popularmente Lucas Lima. E boa noite também ao rapaz, diferenciado, Marcelo Cavalcante Caires. Isso mesmo. Popular Marcelinho, O né? pessoal fala Caires, mas é o Caires mesmo, isso aí. Marcelinho, jovem, 18 anos, e o Lucas Lima, 23 anos. Lucas, por favor, se apresente, fique à vontade, meu nobre. Aqui é seu agora. Faça de conta que você está lá na sua residência. Eu estou ali batendo um papo com os amigos, tomando aquela gelada. Não sei se você bebe, mas tomando aquele Guaraná, água de coco, tanto faz. Fique à vontade, por favor. Primeiramente, boa noite. Queria agradecer a oportunidade que vocês estão dando para a gente aqui, tá conversando um pouco. Agradecer vocês por essa oportunidade de estar falando um pouco e parabenizar vocês por essa iniciativa, que é uma coisa nova. Quando eu saí daqui não existia possibilidade disso ainda, que é o que eu conhecia. Então, parabenizando vocês aí, mais uma vez, obrigado pela oportunidade de estar conversando aí sobre o futebol. Marcelinho, 18 anos, ensino médio completo. Marcelo, queria que você se explanasse, ficasse à vontade, né? Se apresentasse, não só para o Pacajá, que já lhe conhece, mas para os demais municípios e para o mundo, né? Porque hoje a transmissão através do YouTube, ela é muito importante. Primeiramente, divulga o município, divulga vocês, e claro, vocês só têm a ganhar com isso, igualmente a gente. Seja bem-vindo, meu amigo, ao podcast, o podcast Play Pacajá. Fique à vontade, por favor. Primeiramente, boa noite ao pessoal que está assistindo a gente e a vocês também. Como o Lucas já falou, queria agradecer a oportunidade de estar aqui falando com vocês hoje, falar um pouco sobre mim. Eu sou o Marcelinho, acho que a maioria das pessoas já me conhece assim, né? Marcelinho, no diminutivo mesmo, e às vezes não é nem só o nome. Mas só que realmente agradecer a oportunidade de estar falando aqui hoje. Falando em Marcelinho, foi você que eu troquei o nome um dia? Você me Foi reclamou, eu falei, várias relaxa, vezes. porque lá tinha o Marcelo e tinha o Marcelo. É complicado, cara. Ele sempre me chamava de Romarinho, É, porque tinha um Juan. diminutivo, cara. Porque ali. Ele já me chamou Ah, foi de. na Copa isso aí, não foi? Foi, Não, é ele verdade já me mesmo. chamou de Romarinho, de Luan. E Eu vou teve outro nome dar para lá. aparecer, porque é o seguinte. Agora chegou o momento de você se desculpar, viu? Primeiramente, eu falei para ele, no dia eu falei, me Não, desculpa, mas depois eu fui no foi. decorrer, ficou top demais. E assim, porque a gente pega a relação, cara, meio improvisation. Quem mora aqui, porque já joga bola com Já vocês, conhece, é entendeu? mais Já fácil. conhece, eu não, eu comecei, claro, transmissões, mas já comecei agora a me acostumar com vocês, entendeu? A gente tenta levar emoção, mas assim. Ainda bem que o cara foi lá e me corrigiu, hein? Foi, eu mandei mensagem, mas eu mandei mensagem mais na resenha, né? Quem é que tava com ele, moço? Lá em cima, lá? Acho que era O Eliseu. o Eliseu, Eliseu, moço. isso. Nem pra ele me ajudar, rapaz. Rapaz, aquele Eliseu. Hein, Jailson, Oi. algum lembrete, por favor? Sim. Queremos agradecer os nossos patrocinadores, né? As pessoas aí que acompanham a TV Pacajá, que sempre está aí nos apoiando, né? Aqueles que patrocinam, que mandam brinde, né? Hoje nós vamos receber daqui a pouco aqui dois lanches, né? Lá da Jane, né? Jane Sufoco, né? Que o pessoal chama, conhece ela, né? Mas o nome mesmo é outro, né? É o Burg, NRR Burg. Ela vai estar aí mandando pra gente dois lanches. E também queremos agradecer aí o apoio aí da toda a população de Pacajá, né? Que sempre está aí compartilhando nossos vídeos, né? Vai lá no YouTube, vai também no Facebook, vai no Instagram, né? E dá aquele like lá e ajuda a gente aí, isso é muito bom. Tá bom, pessoal? E nós queremos então
bater esse papo hoje aqui com esses dois rapazes. O Marcelinho, que eu falei, eu conheci o Marcelinho pequenininho, mas aí depois eu perdi a fisionomia, né? Pai. E aí quando... Ele vai zagar comigo de novo, viu? Quando... Pequenininho. Quando... Eu sabia que ele vai zagar comigo, por quê? Não. Zagou comigo, zagou não, assim, ele só... Cara, meu nome é Marcelinho. É pra botar nos vídeos, que esse rapaz gosta de uma mídia. Não, ele é todo estiloso, o cara todo estiloso, quando joga o futebol influi, que é, né, cadencia, pá, diferenciado, quer fazer aqueles livrezinhos, ela Falcão, aí cara, toda hora o nome do cara, toda vez pegava a bola, eu tinha que falar o nome dele, cara, mas aí não passaram a relação errada, mas depois ele me corrigiu, me pagou uma Coca-Cola depois. Pois é, e aí eu, depois que o Branco me passou aqui, já, bora fazer o podcast com os meninos aí do esporte, cara, é bacana, o pessoal gosta e tal, a gente tá fazendo as transmissões aí do Municipal, aí eu falei, não, vamos fazer, aí... Marcelinho Caires. Eu falei, rapaz, é o Marcelinho, filho do Nel. É isso mesmo. Falei, puxa vida, eu conheço o Marcelinho desde novinho, né? Quando eu trabalhava na Celpa ainda, só vivia dando problema aqui. Aí o padre tem um comércio ali, né? Aí eu conheci sua mãe, né? A sua tia, a turma todinha, né? Eu falei, pronto. Aí a ideia, a outra segunda ideia seria o Lucas, né? Não, o Lucas é... Ah, não conhece, hein? O Lucas aí, lá na igreja, lá ela era pequenininha na igreja. Tem umas fotos do Lucas lá, se tu ver. Não, eu quero com esse negócio dessa solta aí, pelo amor de Deus. Tem que botar essas fotos aí. E aí nós queremos saber um pouco, né, de vocês, né, de um pouco antes do futebol, antes de você, né. Eu descobri, né, que o Marcelinho, cara, queria ser peão de boia, de rodeio. Rapaz, quando falei... Fala pra nós um pouco sobre essa história aí, moço. É verdade, aí, mas... Olha... Você não sabia disso não, né? Lucas ali... Eu não sabia não, O Lucas ali... Por que eu sorriu, será, cara? Eu não vou pro tamanho... O Marcelinho tinha um sonho de ser peão de rodeio de pião de rodeio, né? Eu gostava muito. Aí disse que o Marcelinho, quando via aqueles bois, aqueles cavalinhos de inflável, né? Uhum. Ele mesmo montava em cima daquilo dali. E aí quem vai falar melhor vai ser ele aí sobre esse assunto aí. Isso é verdade. Quando eu era bem criancinha mesmo, falar criança para falar menor, né? Quando eu era bem criancinha mesmo, eu gostava bastante de questão de rodeio, de ir pra roça com o pai. Eu sempre ia com ele, porque sempre morou eu e ele e a minha irmã antes dela ir embora. Sempre morei o pai, então final de semana, quando ele ia pra roça, às vezes eu ia com ele, ou eu ficava na casa do meu tio, então eu ficava nessa. E eu gostava muito de ir pra roça, de ter essas questões de rodeio, eu assistia bastante no celular também. Aí eu tinha um cavalinho inflável mesmo, assim, azulzinho, e eu ficava brincando lá na frente de casa e achando mesmo que era isso aí, derrubava no chão, e eu gostava disso aí mesmo. Aí depois que eu conheci o futebol, aí pronto, aí acabou. Era só futebol o tempo todo. Aí depois, pra ele gostar de futebol, ele levou uma queda, né? Ele levou uma queda de um cachorro. Não, eu busquei... Não, explica direito isso aí. Rapaz, as fontes aqui é bem legal, é verdade. As fontes, denuncia você. Pra ele... Eu mandei mensagem pra ele cedo, não lhe cortando. Eu mandei mensagem pra ele cedo, mas fui bem, bem burocrático, né? Mas eu sabia que você tava pegando um pra ele, desistir da pro Marcelinho desistir de ser peão de rodeio, né? Ele levou uma queda de um cachorro. Explica direito isso aí, velho. E aí ele falou assim, não, pai, eu vou ser jogador de futebol. E daí então, né? Recebeu todo o apoio, né? Fala um pouco aí sobre o seu pai, né? Que pelo que eu vi, o cara é apaixonado por você, né? O meu pai, pra mim, ele é a minha base, ele é tudo, desde sempre. Porque eu sempre morei com meu pai, ele sempre cuidou de mim desde criança mesmo, que a minha mãe foi embora muito cedo, então o pai sempre cuidou de mim, então eu tenho um carinho muito grande pelo meu pai. Então, desde que eu, tipo assim, eu decidi o futebol, ele sempre me apoiou, mas ele me apoiou do jeito dele, que ele não é muito ligado em futebol. Mas é verdade, ele falou que ele não acompanha muito você nas quadras, né? Porque ele é ocupado também, né? Mas é porque também... Tem gente que gosta muito de ir lá e tal, né? Porque ele tem o trabalho dele e eu entendo muito isso, mas ele não é ligado no esporte, ele não é aquela pessoa que ama o esporte, entendeu? Então eu também não puxei disso dele, questão de futebol, questão de esporte, mas eu sempre, desde criança, depois que eu parei com a questão de rodeio e comecei realmente a jogar bola,
Ele sempre me apoiou, sempre que eu precisava de um tênis, ele ia lá, comprava. Eu tinha bola, eu tinha luva de goleiro, isso aí ninguém sabe, mas eu tinha luva aí, de goleiro. Agora você imagina, Lucas. Daí cabe. Olha a altura do cara. Goleiro, velho. Eu tinha luva de goleiro, eu tinha joelheiro, eu tinha tudo. Então tu era goleiro. Eu jogava na linha, mas eu gostava de ficar no gol também, então eu ficava revezando, entendeu? E sempre ficava nessa. E sempre que eu precisava de alguma coisa, ele sempre comprava, mas ele nunca foi aquela pessoa de ir na quadra assistir. Ele foi, acho que o primeiro jogo que ele me assistiu assim, jogar de verdade, jogo mesmo, foi na Copa de Futsal, que foi contra o Tolima, que infelizmente a gente acabou sendo eliminado, que eu tive a infelicidade no final ali do jogo, que a bola acabou batendo na trave, mas aquele jogo ali foi muito... Ali foi pôs muito homem, né, ali foi bem já pra definir, né? Foi no último lance do jogo, faltava acho que 40 segundos. Eu não lembro ainda... Era o gol que ia... Eu não lembro muito da narração, mas eu falei, cara, não pode... Era o gol que ia acabar com o jogo, então ali pra mim aquela eliminação ali foi muito doída também pelo meu pai estar lá assistindo, entendeu? Pelo meu pai estar lá assistindo, um jogo assim que eu queria muito ganhar, por ele estar lá presente também. Então, meu pai, sim, sempre foi muito ligado, mas ele não foi muito de ir no ginásio. A primeira vez que ele foi no ginásio, ele falou que não conseguiu dormir de noite por causa do barulho, ele tava escutando deitado. A torcida do Saradão é surreal, tu contrata de Saradão, é a torcida apaixonada, viu? A torcida do Saradão é verdade. Eu estive conversando, só não cortando, eu estive conversando com a árbitra Jaciara, né, que eu inclusive mandar um abraço, não só para ela, mas como o Adson, lá em Goianésia, que faz parte lá da... Copa Mídia, ela me falou que hoje, Pacajá, primeiro lugar, Rondônia do Pará em segundo, e Goianésia, entre aspas, né, em termos de essa paixão, cara. Ali é como se você estivesse no estádio, velho. É coisa surreal, meu irmão. Isso é verdade. É uma coisa que eu falo pra galera, tipo assim, tem muito jogador que é acostumado a jogar em Mangueirão, Curuzu, Baianão, tudo lotado, cheio, não se compara ali no ginásio. Não se compara, as torcidas não se comparam, entendeu? Porque aqui no Pacajá a galera é apaixonada mesmo. Saradão e ABC é uma das maiores rivalidades. E é família, cara, você vê lá, família em peso, família. Criança, adulto, idoso já, é bem top. É igual, tipo, ter jogo Saradão e ABC, tipo assim, a energia do ginásio é surreal. E é muito bom você jogar um jogo assim, porque você sente a emoção de dentro da quadra, a emoção de quem tá lá fora. Porque a emoção não é de quem tá só jogando. Porque a gente tá jogando ali, a gente tá sentindo o calor do jogo, tá sentindo o momento do jogo ali. E pra gente que tá jogando é muito difícil, mas eu tenho certeza que na arquibancada, o pessoal que não tem como controlar o que a gente tá fazendo ali dentro, acho que ainda é pior. Não, é loucura. É a gente que fica lá, assim, dos bastidores ali. Pra escutar o trabalho. Eu quero mandar aqui logo um forte abraço para a Aline Polo. Já ia falar. Porque ela é a nossa... A audiência total lá de Bom Jardim, né? Ela tá mandando aqui um alô para Aline Poli, Donizete, do Alto Esporte, Elias, Matheus, o Caçula e o Andrian. Posso mandar um abraço lá para ela também? Pode ir lá. Aline, muito obrigado. Cara, a Aline é uma esportista, a mulher que ela gosta muito de esporte, ela sempre, já isso. Onde a gente vai, ela manda mensagem, ela participa e divulga o nosso trabalho. Quero agradecer a presença, com certeza. Eu só fico bravo com ela, que a gente convida ela para comentar e tal, falar alguma coisa, ela fica... É a hora dela vir agora, porque vocês, não sei se vocês já estão sabendo, vai acontecer, vai começar a partir desse final de semana agora, um campeonato muito bom, muito intenso no Bom Jardim. A Aline, juntamente com o Cristiano, e o Erlan são os organizadores. E eu quero dizer, olha, a galera que quer fazer aquele corte de cabelo legal, o Adria é o cara, é o filho da Aline. Bom Jardim? Bom Jardim também. Certo. É o filho da Aline, inclusive, é lá na casa da Aline no salão, viu, cara? Além de você ir lá bater aquele papo, tem um lanchezinho, tem um cafezinho, só o cara que é o seguinte, ele vai ter que cortar o cabelo de toda a equipe da TV pra cá. Não, né? já falei com ele, olha só. Mexão. Gente boa, beleza. Moleque. E a Aline também Elinho, nós já ouvimos um pouco ali, né, sobre o Marcelinho, né? Isso. E agora vamos saber a história também aí do Lucas, né? Antes desse sonho aí do futebol, né? O Lucas pequenininho aí, Lucas que dava trabalho pra mãe dele, não dava não, né? Dá não. Tem umas histórias aqui. Off. Lucas, fala pra nós um pouco aí quem é Lucas, né? Pai, mãe, irmã, tem uma irmã morena, entendeu? Gente fina pra caramba. É verdade. Eu olho, ficou sério. É verdade, agora. Ele falou. Ele ficou verdade. Sério, agora o Marcelinho olhou pra ele. É pra ninguém mandar solicitação pra meu irmão, não. Senão não vou entender legal, não. Bom, rapaziada, então é o seguinte. Eu me chamo Lucas, né? Já fui apresentado. Meu pai e minha mãe, cara,
O Elias ali, que trabalha. Eu vou falar Elias que trabalha no banco, porque se eu falasse. Tem que falar Elias do Base. E né? Elias do Base. Aí o Elias é meu pai, ele é irmão do Chico Tozetti, né? Que tá aí na luta aí. E, cara, ele trabalha ali no banco. Então, se tu conhecer meu pai, tu já vai ter uma cópia minha exata. Porque aquele ali me ensinou tudo direito ali. Se eu fizer alguma coisa errada, aqui é ser vergonha isso mesmo. Mas ele me ensinou tudo certinho as coisas. É verdade. Eu acompanho um pouco o Lucas assim, na adolescência. E meu pai, meu pai é aquele tipo de cara, tipo assim, só dele falar é pior do que uma pisa, não tem? Eu tinha um problema esse negócio de colégio com nota. E meu pai conversou uma vez comigo. Nunca isso, mais. Isso quer dizer que. Aluno mais ou menos, né? Mais ou menos. Mas depois dessa conversa aí, meu patrão, já melhorou já. E minha mãe ali, a paizinha, né? Maria da Paz. Aí todo mundo conhece ela como paizinha, agente de saúde. Ali me ensinou tudo direitinho também. As coisas. Ali é rígida na questão da Bíblia, né? Porque já eu se conhece, porque a gente era da mesma igreja. E a mãe sempre foi uma pessoa que cuidou bem da gente, sempre chamou bastante atenção, porque ela não gostava de falatório. Eu acho que ninguém gosta, né? É verdade. E em questão do esporte, cara, minha mãe e meu pai... Minha mãe vem de uma família onde só tem esportista. Que o Marcos, o soldado, todo mundo conhece o soldado, né? Meu tio Marcos, ele foi o primeiro, se eu não me engano, ele foi o primeiro ou foi o segundo da família a sair para tentar fazer teste em algum time. Entendeu? Esse ano ele jogou equipe, né? Pelo Bela Vista. Bela Vista, né? Bela Vista. E meu irmão, o Islas, que ele é filho do Regis. Ele tentou também um tempo no Paysandu também, só que quando eu era bem criança já, e uma chance lá. E tinha um novo que meio que era treinador de time aqui, treinador do Arsenal, que é um dos maiores times aqui da cidade. Esses caras aí, eu fui aprendendo futebol com aqueles caras, vendo, entendeu? A gente aprende vendo. Eu fui aprendendo com aqueles caras ali. Então, assim, eu vim de uma família que tá tentando, já tem bastante gerações anteriores, entendeu? Inclusive, um primo meu, o Lino, que ele é lá de Anapu, ele tá no Atlético Mineiro. Ele tá na base do Atlético Mineiro hoje. Moleque é bola, viu, filho? Igual o pai dele, o Josué. Também jogava muito no Arsenal. Então, esse desejo pelo esporte aí já vem a família vem sua, beijo, já vem já se envolvendo ali. E aí, como foi esse surgimento assim de você ter esse sonho de futebol? Além de ser da família, você tava aqui em Pacajá e de uma hora pra outra surgiu esse... Cara, foi assim, eu estudava ali na Maria Flores Mar e começou o intercolegial. Eu não era muito ligadão em nem futebol jogado e nem futebol videogame. E aí eu tinha uns amigos, o Dulino, que era amigo meu, né? A gente tinha um outro amigo chamado Pedro Paulo, ele não mora mais na cidade. E aí eu fui jogar videogame mais com esses caras. Aí eu viciei. Comecei a jogar e jogo um pouquinho, mais ou menos. Pra ganhar de mim no FIFA, pode vir no X1, pai. Ganha não. Eu já ganhei, viu? O nosso produtor aqui, ele não fala, mas o cara é diferenciado no videogame, hein? Manda um forte abraço para o DJ Jackson Boy. Ele pediu pra você levantar um pouquinho seu microfone, que quem manja é ele, né? Que nós obedece aqui pra você falar. Rapaz, o Jackson Boy ele falou que você tem que botar mais um grave aí na voz. Rapaz, o Jackson é diferenciado. Vou botar, pode deixar que eu vou agora o grave. É porque assim, quando a gente tá fazendo a transmissão, né, eu falo pra ele, ó, Jackson, dá uma olhada por lá, vê se tá tudo ok, porque ele... opinião a mais, né? E aí a gente quer fazer um negócio bem top. Então, o Lucas é de uma família muito interessante aqui de Pacajá, né? Eu conheço assim um pouco a história do Lucas, da dona Paizinha, né, do seu Elias, né? E são apaixonados pelo Lucas. Segundo os relatos da dona Paizinha, né, que nós batemos um papo essa semana, ela falou que o Lucas, todo o tempo, foi um menino que nunca deu trabalho para ela. Assim, foi bem obediente, né, como ele falou aí. E teve um episódio, cara, que você ficou bêbado com vinho. Rapaz, eu queria saber dessa história aí. Prepara que lá vem história. Vou te falar um negócio aqui. Moço, eu tinha... Meu pai, ele tava me dando vinho e ele não sabia que o vinho tinha álcool. Era doce, cara. E eu, pá... Achava que era o suco de uva. Não, e detalhe, eu disse, suco de uva. Eu tinha 12 anos. E eu, pensar que não, meu doce, filho. Trembão. Eu já tava banhando, pelado na frente de todo mundo. Não, ruim, e ele começou... Vindo pra todo mundo. Ele começou a sorrir e depois começou a chorar. Rapaz. Aí a dona Paz falou assim, ué, tem um negócio errado com esse menino aí. Esse vinho não é batizado. Pois, aí depois que ele se tocou com o vinho, que tinha álcool no vinho lá, ele ficou agoniado e foi. Já era tarde. Já era tarde, já. Só que aí eu dormi, pá, passou. Primeiro porre, 12 anos, pô. Aí não passa rápido.
Mas é. Deu dor de cabeça depois? É. Deu não, deu não. Rapaz, você tem sorte que viu. É pesada a dor de cabeça, Jailson. Vai lá, meu irmão. É isso mesmo. Vamos continuar aqui nosso bate-papo, né, com o Marcelinho. Né? Marcelinho, fala para nós um pouco aí sobre esse sonho de você jogar futebol, né? Depois aí de desistir de ser peão de rodeio, né? Você já jogou em quais times já, assim, aqui na região, fora? Aqui em Pacajá, o primeiro time que eu joguei foi o Laranjeira. Inclusive, um abraço pro Grilo aí. Pra quem não conhece o Grilo aqui no Pacajá, o Grilo sempre foi o centro de tudo aqui no futsal. Pelo menos pra mim. Todos. Pra todo mundo, o Grilo. O Grilo, treina a turma aí. Isso. O Grilo, pra mim, foi a minha maior motivação, assim, quando eu comecei a jogar bola, foi o Grilo. Eu devo muito a ele hoje, do que eu sou hoje, eu devo muito ao Grilo, porque ele sempre ia pro ginásio, ele sempre tava ali treinando a molecada, levava a molecada pra outra cidade jogar, Anapu, Repartimento, esses lugares assim perto. Então ele sempre dava oportunidade pra galerazinha mais nova, principalmente pra mim, a minha oportunidade que eu tive mesmo foi com o Grilo, que eu comecei a mesmo me desenvolver foi com ele, então eu sou muito grato a ele por isso. Eu já falei pra ele esses dias que a gente acabou jogando um amistoso contra o pessoal do Anapu, e eu acabei conversando um pouco com ele. E é uma pessoa que é pouco falada aqui no Pacajá, que é o Grilo. E faz muita coisa, viu, cara? E ele faz muita coisa. Pela condição que ele apresenta hoje, ele corre muito atrás. Ele não gosta de ver, tipo assim, tu tem um sonho, quer tentar. Ou, por exemplo, um dia desse a gente tava lá na Praça da Bíblia conversando, e um rapazinho chegou pra ele lá. Eu queria treinar, será que não tem como o senhor vir buscar? Só que, tipo assim, pô, o cara, ele já tem a família dele, né, que tem que cuidar, ele tem que levar os filhos dele pro treino, não tem com quem deixar. Tipo assim, mas mesmo assim ele, não, tenta aí, pede pra alguém te levar e tal, que eu vou te ensinar tudo direitinho. Então ele tenta mesmo não tendo condições de tentar, entendeu? Então assim, ele foi a base do meu futebol, eu comecei através dele também no Laranjeira. Na verdade, Laranjeira não era nem esse nome, era, o nome era Palermo. Era um uniforme rosa que a gente usava, primeiro, tô falando. E é isso, cara, um cara batalhador, tenta fazer as coisas acontecer e... O cara leva pro resto da vida. Pra quem não conhece o Grilo aí, tem que procurar saber, porque o Grilo, ele sempre foi o centro de tudo. Se você quiser trazer ele aqui também, ele é uma ótima pessoa pra você trazer aqui. Se conhecer mais, né? Bater um papo. Ele com certeza vai ter muito a agregar aqui, porque o Grilo, ele sempre foi... O começo da maioria do pessoal de futebol foi o Grilo aqui. Então, meu primeiro time foi o Laranjeira. Joguei por muito tempo no Laranjeira, por muito tempo mesmo, até a idade já não dá mais pra jogar por lá. Aí acabei indo pro Ceará, né? Acabei indo pro Ceará, lá eu joguei em dois clubes lá, que foi o Projeto Cartucha e foi o Real MASP, que foi o clube que eu joguei o Campeonato Cearense, que foi o Real MASP, joguei Ceará. Lá no Ceará. Mas foi de sal, foi? Foi. Você já é federado também, está lá. Era listado lá também. Ceará e aqui também. Como é que é essa questão de federado? Eu sou leigo nesse negócio aí. Ah, agora vamos destrinçar esse peixe aí pra galera entender. Cara, federar significa o quê? Quando tu inicia a tua carreira num time federado na Federação Paraense, Federação Paulista, Federação Carioca, quer dizer o quê? Que tu tá... Tu tem aval da federação, tu vai ter material de treino, bola, cone, tudo isso, né? Alguns clubes, a maioria, os maiores do estado, de cada estado, tem esse apoio da federação. Eu não sei os outros, porque eu joguei em alguns menores e eu não via essa dinâmica entre eles, entendeu? Então, assim, ela serve para ajudar a colocar em campeonato, escrever atleta, federar lá. Tipo assim, você vai ser emprestado para um time fora aqui do Brasil, certo? Aí você já está cadastrado na Federação Paraense, você tem todos os seus dados lá. Ano, nascimento, peso, altura, tudo isso. Entendeu? Aí a federação serve para isso, identificar o jogador. Ah, então o Marcelinho já é federado e você? Eu não sou mais, não. Não é mais, não. É porque, assim, hoje para você se inscrever, para você ter para estar no BID, né, tem que ter todo um processo. Todo o processo. É como se fosse o DRT de trabalho dele, entendeu? Isso. É o reconhecimento do trabalho, da função que ele vinha exercer. Se ele é... Lá vai estar, goleiro, lá vai. É uma especificação. Uhum. E uma venda. Vamos supor, Marcelo é contratado pelo Vila Nova. Ele é federado no Vila Nova. Aí o Goiás quer ele. Então, vai ter que tirar ele de lá e vão pagar um valor, que é o valor da transferência do atleta, né? Mais o valor pro clube que vai vender o atleta. Se for empréstimo ou venda, aí se influencia que tá lá na federação. Ah, entendi. Eu trabalho na área da fotografia, né? Aí eu tenho que estar cadastrado também no setor responsável. Para a minha foto, ela ser válida dentro de um jornal. Uhum. Então, tipo assim,
dentro da área jornalística, podemos dizer assim. Isso, é. E o mais importante, os campeonatos, né? Tu só disputa campeonato se tu tiver na federação. É. Se o campeonato começa amanhã e tu não caiu hoje no bid, tu não joga. É jogador para atuar por uma equipe, ele está no bid. Tem que estar federado. Tem a federação, vem todo um processo de crescimento dele. Vocês conhecem quantos jogadores aqui de Pacajá já são federados, já passaram? Já foram federados porque já jogaram o Campeonato Paraense, né? Inclusive eu também joguei o Campeonato Paraense Sub-17. Antes de jogar o Campeonato Cearense. Mas eu acho que provavelmente eu já não sou mais federado, porque o último Campeonato Paraense eu não joguei. E lá no Ceará também já teve Campeonato. Tem uma taxa que se paga, né? Tem uma taxa para pagar. E essa é o clube que paga. Isso. É. Tem a transferência, tem todo um processo. Eu joguei o Campeonato Paraense Sub-17 aqui. A gente saiu, se eu não me engano, foi nas semifinais. Mas representando o município de Pacajá mesmo, né? Representando o Pacajá, o Auto Esporte. O Auto Esporte. A gente jogou aqui, foi aqui mesmo, em Pacajá. Quem era o treinador da época, você lembra? Foi o Grilo. Cara, o Grilo é um percussor. Eu sempre gosto de perguntar assim, cara, quem foi aquela pessoa que te deu oportunidade? Aquele cara que te incentivou. Tô vendo que o Grilo aí, olha, Jailson, o Grilo já tá aí na lista. Já tá na nossa lista aí pra vir aqui bater um papo. Vamos conversar com o rapaz. O Grilo é um cara que influenciou na vida de muita gente aqui, tá? Por questão de futebol. Eu, na verdade, eu comecei a jogar futebol depois que eu tenho meus amigos e tudo mais, né? Foi através. Eu virei goleiro porque eu tinha um tio pintor. Era o Manilinho, ele, infelizmente, ele passasse. Veio a óbito, né? E assim, ele me deu um par de luva pra mim ir pro gol. O Manilinho chegou a ser árbitro também, né? Árbitro, né? Uhum. Conheceu ele, será? Rapaz, eu sempre vejo o Jandir falar, não é da minha época, pois não, mas o Jandir fala constantemente lá durante a nossa transmissão. Pois é, e o Manilinho, eu chamava ele de tio. Ele me deu essas luvas pra mim agarrar lá na brincadeira. E aí eu lembro que eu caí lá, né? Eu falei, rapaz, eu gostei aqui de ficar bom, não corri muito. Aí o cara só defende e tal. Daí desde aí. E aí foi. Goleiro. Aí eu fui pro Grilo, goleiro e Laranjeira. Primeiro Palermo, né? Laranjeira. Depois Laranjeira. O resto da minha vida foi Laranjeira, até sair da cidade. Laranjeira, campo, mas assim, Laranjeira, futsal. Saindo da cidade, Lucas. Quais foram os times que você vem se destacar, né? Que você, quando sai, você tem todo um caminho, cara, a luta é pesada, né? Uhum. As pessoas não sabem o quanto é difícil aí fora. Né? Aqui já é difícil, agora você imagine, né? Claro. Sair fora do estado, ou até mesmo no estado. Cara, é assim, é porque é assim, quando um time ele abre um processo de seleção, ele tem uma data para começar e uma data para terminar. Entre isso aí vem gente, vamos supor... Eu vi uma reportagem que na peneira do Flamengo foram 15 mil pessoas. E não tem como avaliar 15 mil pessoas. Infelizmente, entre essas 15 mil pessoas, lá tem jogador melhor que um Ronaldinho Gaúcho da vida, melhor que o Messi, melhor que o Cristiano, mas não vai ter oportunidade. Mas pelo excesso ali, talvez não tenha empresário, alguém que não, pelo excesso de pessoas. Começa aí. A primeira luta é essa, o excesso de pessoas. Por exemplo, tem um que se destaca aqui, o outro pode até apresentar um futebolzinho no outro dia de teste. Porque já está mais confortável, entendeu? Não está nervoso. A pressão inicial é muito grande. Então, se tu não tiver personalidade para apresentar aquilo logo, de cara, infelizmente, no Brasil hoje, tu não fica. É em média de quantos minutos, assim, a peneira? Que tem a peneira que eles tem falam. Gente, ó, porque varia muito. Tem a peneira, elas são 60 minutos, né? Que tu foi isso? 60? Quando eu fui pro Vila Nova, lá em Goiânia, foram 2 dias. Só que nos 2 dias eu joguei 60 minutos, 2 dias. 60, né? No caso, 120 minutos, no caso. Então, mas, assim, igual ele falou, é muita gente, né, cara? Varia de estado. Nessa que eu fiz lá no Vila Nova, foi mais ou menos 60 pessoas. Era 2004, 2005 e 2006. E aí, acabou que, tipo assim, ele só formou lá, lateral vem pra cá, atacante pra cá, e foi montando o time, né? Montou o time. Mas ele chega, conversa alguma coisa? Não, ele simplesmente chega, ó. Qual a posição? Tal posição fica aqui, por exemplo, um cone, né? Lateral fica nesse cone, atacante naquele cone e vai formando o time. E aí eles colocou pra jogar, entendeu? E aí eles ficavam ali dentro. E a questão do goleiro, como é que funciona? Porque às vezes tem lances ali que não chega nem a chutar uma bola. O tempo é muito curto. Então, vou te explicar agora. O Marcelinho fez a peneira do Vila, eu também fiz a peneira do Vila Nova. A diferença entre nós dois foi o quê? A pessoa que estava lá envolvida para capitanar os atletas, ele deu uma oportunidade a mais. Uma oportunidade a mais que eu quero dizer, ele colocou, tirou do tempo dele para entender a vida dos jogadores e fazer uma avaliação certa, correta. Ele não pegou
50 rapazes lá tentando seu lugar no sol, né? Pra ganhar o dinheiro. Não, ele entendeu o lado de cada um, pá, colocou lá, a gente treinou com... Dentro da grande área do goleiro, ela é bem grande, né? Colocou uma trave, duas traves grandes lá dentro e separou os times em posições e colocou para jogar entre si. Aqueles que iam se destacando com toque de bola, não é, passe, sabia segura, rodar a bola em campo, conversar, tinha um espírito de líder, já iam sendo selecionados para a segunda fase. E aí nós passamos em média aí quase 2 horas, num solzão de rachar para ser selecionado. Aí selecionou dessa galera de 4 times, selecionou 2, de 2 selecionou um time inteiro, que foi capitão de cada um, entendeu? Por isso que eu falo, é muito relativo em questão de peneira, varia mais de quem está comandando. Entendeu? Muitas das vezes essas peneiras são mais para ganhar dinheiro, cara. Infelizmente, a realidade é assim. Recentemente teve um aqui em Maracajá, se eu não me engano, né? Agora é recente. Acho que foi do Flamengo. Inclusive, foi até o nosso fotógrafo, o Gabriel, o inglês. Conhece a fera? Gabriel, rei dos cliques. Aí sabe. Parceiro da gente, parceiro mesmo. Ele mandou aqui, Marcelinho investe pesado na mídia. Ele apareceu aqui, ó. O Gabriel? Gabriel, se tu ficar rico, foi só com o dinheiro do Marcelo. Você falou pra ele, começou a brincadeira. Gabriel inglês, né? Como é diferenciado. Vê o estilo dele quando chega, todo playboy. O cara é diferenciado. Gente boa, é humilde. Humilde. Eu quero mandar um forte abraço aqui para o Alexandro Lira. Deus abençoe, meu irmão Lucas. Forte abraço do seu irmão Carioca. Sabe Carioca, lá de Portugal. Lá. Tá lá em Portugal? Ele joga lá. Oi, nós aqui em off, ele mostrou aí o estilo do rapaz, Alexandre, passou um link pra ele, é parceiro. Manda aquele abraço pra ele já, velho. Meu amigo Carioca, estamos te esperando pro campeonato aqui de Pacajá, pai. Tu quer ganhar é aqui mesmo, vem com nós. Né? Aqui é o Matheus Alves, Marcelinho. E aí? Pra quadra de Pacajá. Isso é muito importante também, que a quadra da escola Pacajá ali, eu era o tempo todinho ali. Ele falou aí, ó, chegava todo equipado, chegava com tudo. A bola era minha, tudo era meu. Aí quando dava, tudo era meu. E embora ele levava, não, aí, vou levar quando, a bola que meu pai se não colocasse, se não colocasse pra se jogar. Se não me colocar, é por isso que eu jogava muito, porque se não me colocasse pra jogar, eu ia embora e levava. Mas geralmente acontece quando o cara não tem muito talento, Marcelo, isso aí, né? Mas, geralmente o equipado é o que não joga nada. Mas, fala, aí, né? Mas era o contrário com você ou não? Não, era o contrário, porque eu só era bom. Só que tipo assim, eu era muito pequeno, né? E muito novo também. E eu queria jogar no meio dos grandes. Porque todo menino é assim, que é pequeno quer jogar no meio dos grandes. Até pegar a primeira bolada no até bucho. Pegar a primeira. O Paulo César, né? Paulo César Hicks. Tem um nome em inglês aqui, né? Paulo César Hicks. Hicks. Ginásio lá dentro treme, papai. Quando os caras estão jogando lá. É lá a bomboneira de Pacajá. Agora falando assim. Thalita Gabriele. Oi? Fala mais, não. Fala mais aí. A Thalita Gabriele aí é a irmã. Não conheço essa moça, não, viu? Porque, na verdade, cara, quem faz a transmissão, claro, a gente aqui, né? Eu e o Jailson aqui, esquece um pouco. É vocês, é o internauta, tipo a Aline Polo agora que mandou uma foto lá na casa dela, na sala, tá o Raiglan, você conhece. É Marcos Antônio, não vou falar o apelido dele, que disse que não gosta, né? Mas qual é o apelido? Você sabe? Marcos Antônio, gente boa, tudo boleto. Então fica tudo atento, cara. Isso é bom demais, olha, os amigos, né, relatando a sua história, a trajetória. Mas é o Gabriel, esse aí. É o Gabriel, rapaz, esse Gabriel inventa nome, ó. O inglês, o famoso fala. Dono da bola. É o Marcos Lima, é nós, Marcelo e Lucas. E o Gabriel, Toca. Cara, era bom de bola? O Gabriel, acho que ele não sabia jogar bola, né? Quem é o Gabriel? O Gabriel. É o inglês, você é o fotógrafo. Eu acho que ele nunca pisou na bola assim pra jogar, eu acho que... Não, porque eu vejo ele magrinho, pá, naquela banca. Só foto. Eu acho que tem um projeto 2024 aí saindo pra esse rapaz, ele procurou pra treinar e tudo mais. Ele procurou comprar, perguntou tênis bom pra mim também, acho que ele vai começar um projetinho aí. Mas o Gabriel investe pesado. Carlos Marabá, tô ligado aqui. De casa. De casa, né? Quem é Carlos Marabá? Vocês conhecem aí? Não. Tem uma galera que tá acompanhando a gente aí. É muito difícil. Carlos Marabá, Alto Esporte, meu amor. Aí, os caras são fera. Gente, obrigado aí pela participação de cada um de vocês, né? Já vai ter aí um lanche, né? Mais tarde, daqui a pouco, né? Então vai ser bom demais. E a todos que estão ligados com a gente, a Lúcia Multimarcas, a minha esposa, tá lá ligada. Você conhece? A Lúcia, tá, ela falou que faz coraçãozinho. Não ia perder hoje, viu? Ela falou que gosta... coraçãozinho. Ela gosta muito aí do Lucas, né? Cliente dela aí, compra alguns produtos. Já vou trazer até aqui para mim, aproveitar o movimento que é com o esportista, né? Ela vende aqueles produtos, né, para massagem, né, na hora que leva a pancada.
Vou trazer aqui já para mostrar pro pessoal aí. Então é isso aí, pessoal. Vamos continuar batendo esse papo aí com o Marcelinho e o Lucas, né? A gente quer agradecer a todos que já estão compartilhando aí o nosso link, né? É, queremos que vocês aí enviem para o grupo da família, todo mundo aí, porque isso vai ser muito interessante. E também, não esquecendo que logo dia 17, parece que vai ter a final, né, da Copa. É do 29º Campeonato Municipal de Pacajá. E final da Copa, nós vamos estar lá transmitindo também. Vamos tentar fazer, né, Jair, com qualidade e excelência que a TV Pacajá tem. E agradecer aí o pessoal, né, que está lá no Ceará, né, assistindo a gente aí no Ceará. Tem o pessoal lá do Ceará. Assistindo. Maracanaú? Maracanaú não. O pessoal lá de onde eu morava, olha. Massapê. É lá. Porque Maracanaú, na verdade, não tem Belém ali? Coracê, tudo ligado? É tudo ligado. É assim, cara. Fortaleza é top. Fortaleza e Maracanaú é ligadinho mesmo. Aí eu morava em Massapê, é 300 quilômetros mais ou menos de Fortaleza. É bem pertinho de Sobral, é que é a cidade assim mais conhecida. É que Sobral, na verdade, por ser a terra do Didi, que era humorista, né? Mas realmente Sobral é muito bonito, cara. É diferenciado, viu, Jair? Sobral é 15 quilômetros da cidade onde eu morava. É perto de Sobral, Jijoca, Jericoacoara. Falou na praia é difícil. Jericoacoara, como é que é conhecido? Eu joguei lá também, contra o time da equipe de lá, o Jijoca, que é uma equipe muito forte. Falando difícil, as falezas de Jericoacoara é muito bonito, meu irmão. A Lagoa do Paraíso. O único lugar que eu fui lá foi a Lagoa do Paraíso. Muito bonito lá. Cara, Fortaleza, o estado do Ceará em si é muito bonito. Assim, igualmente o estado do Pará, já, isso é muito bonito. Hein, Lucas? Nessa trajetória, cara. A gente fala assim, cara de boleiro, né? Nessa trajetória, dificuldades. Já pensou em algum momento assim, cara, olha, vou jogar tudo pro lado. Chega, não aguento mais. Porque eu creio que deve ser uma pressão muito grande, porque o cara sai novo de casa para aventurar, né? Não é aventurar, é correr atrás do sonho. Cara, a pressão, quando tu tenta ser jogador de futebol, a pressão já começa da família. É, querendo ou não, algumas falas influenciam no teu pensamento demais. E para quem é mente fraca, que nunca... É muita expectativa, né? Muita expectativa. Tipo assim, vamos supor, sua família ali, ela precisa de você, cara. Aí você sai para tentar um sonho certo. Eu saí com 14, eu voltei com 21 para casa. Dos 14 aos 21, foi tentando o meu lugar no sol. Eu não vou dizer que eu consegui, porque hoje eu queria estar lá. Eu não queria ter voltado para cá. Porque eu estando lá, poderia ajudar mais alguém, como eu tentei da última vez. Eu tentei levar um rapaz daqui para lá. E eu estando aqui, eu não ajudo tanto como eu queria, entendeu? E assim, a pressão, cara, é quando... Tu entra ali no alojamento, quando tu consegue passar no teste, que a pressão já começa ali, tem 10, 15 goleiros. Ah, você veio da onde? Pacajá. Onde é que é Pacajá? Aí vai caçar no mapa, é meia hora pra achar. Tipo assim, no meio da brincadeira, tu já se sente menos pessoa. Eu entendo. Ah, você veio de onde? São Paulo. Você veio de onde? Do Rio. Ceará, Bahia. Você agarrou aonde? Ah, no Bahia, no Flamengo, Fortaleza. Time 2, Fortaleza. E você agarrou aonde? Isso já... agarrei no Laranjeira. Isso já pesa, né, meu irmão? Pesa, isso já pesa. Você querendo ou não, você vai querer alguém com mais experiência, tentar. Tipo assim, eu não vou perder meu tempo com você. Você não sabe de nada. Então, em qualquer profissão, cara. Em qualquer profissão, justamente. Então, assim, já começou aí. É um preconceito, será isso? Preconceito. É um preconceito. Olha, ter a noção de quando fala em cidade, eu fui agora visitar minha filha no Rio de Janeiro, né? Aí eu tava na praia lá, o cara falou assim, ei, tu é do Pará, né? Ei, é verdade que os bichos lá assim andam na rua? Eu escutei isso minha vida toda. Os caras acham o seguinte, que Pacajá tá dentro da selva amazônica, né? É uma aldeia. E que aqui, eu falei assim, cara, lá perto de casa tem um lugar lá, que tem meio umas capivaras, mas não é assim igual você tá pensando. É. Ele falou assim, mas o pessoal usa ouro lá, assim, ouro. Eu falei assim, tem ouro lá. É porque até hoje as pessoas acham que Pacajá, né, Anapu, pelo tal, nome. Eles falam assim, cara, vocês moram dentro do mato lá, né? Aí eu falei, não, lá agora tem internet, tem celular, tem Transamazônica da asfaltada, né? Tal. É interessante isso aí. É. Quando você fala que é de Pacajá, os caras... Não, a gente quando vai para São Paulo, os grandes centros, de falar região sul e sudeste, eles não conhecem o Pará, conhecem Belém. Do Pará. Do Pará, devido a alguns jogadores que destacou, tipo o Giovani, devido a cantor, o Rony agora deve estar no auge do Palmeiras, então você só vê Belém. E lá, muitos têm a visão, justo onde você falou, e questão daqui de ser muito violento. E não é assim, cara. É. Mora num estado maravilhoso.
Mas eu vou te falar, o que me ajudou a enturmar com a galera foi essa fama de violência, tá? Não mexe comigo não, que... Isso, desse jeito aí, ó. E essa história? É, o pessoal falava assim, a galera do alojamento lá, falava assim... Meu pai é segurança do banco, viu? A nota tira por aí. É, o pessoal do alojamento falava o seguinte, ó, o moleque tá vindo do interior aí do Pará, filho. Lá perto de Anapu, onde mataram a Dorothy. A referência... Acabou. Aí, tchau. Acabou. Os maranhenses tinham medo. Nunca vi maranhense ter medo de ninguém, não, macho. Tá, ô. Entendeu? Ah, naquela época da repercussão da Dorothy aqui, pegou pesado. Pegou pistoleiro. Entendeu? Aí eu tô sabendo... Deve que um tio dele, na família dele, é o maior pistoleiro da cidade. Entendeu? Tipo assim, a galera tem um preconceito. É engraçado de falar aqui agora, que a gente é daqui... Mas lá é muito... É tipo assim, tu não fica com vergonha de tu ser daquele lugar, mas tu fica com vergonha porque as pessoas te excluem. Preconceito. Preconceito, entendeu? Então, quando eu cheguei pra fazer teste lá, tinha eu e outro rapaz de Tutóia, no Maranhão. Não, perto do Piauí, na verdade. E aí, era eu de Pacaré de Tutóia. Se eu não me engano, fica perto de... Que é a divisa Alto Parnaíba já, né? Isso mesmo. E aí, a galera não encheu muito nosso saco que a gente tava junto, entendeu? Então, assim, eu sofri com isso, né? Mas isso foi de menos pra mim, que eu tava tão focado, eu queria tanto aquilo. Que no dia que, quando apareceu essa oportunidade, eu tava em Tucuruí. E eu tinha ido passar minhas férias lá. E eu falei, liguei pra minha mãe no dia de ir embora. Falei, mãe, eu não quero ir embora não, porque aqui tem um independente. E eu queria tentar ser jogador. E aí ela falou, não, vem embora e tudo mais. Eu fiquei triste, né? Tal. Só que ela já tinham ligado pra ela falando que... Um rapaz do Goiás ia me ligar pra mim tentar um teste e tudo mais. Aí quando ela me falou isso, quando eu cheguei, eu tava triste. Quando ela chegou, quando eu cheguei lá, que ela falou, aí eu fiquei alegre, né? Uma proposta, cara. Eu queria ficar lá por causa do Independente, né? Eu não tinha chance de ser jogador. Que naquela época já era a primeira divisão do paraense, né? O Independente, ele tava no auge, numa ascensão bem... E aí eu queria ficar porque queria, beleza. Aí quando eu cheguei, que ela falou tudo isso aí, eu falei, não, falaram que vão ligar dia tal. E nesse dia, meu amigo, eu não saí do lado do celular, não. Eu acordei 6 horas da manhã. E eu fui dormir 2 horas da manhã. Esperando. Colado, esperando. Na minha cabeça, o moleque, né, tal. Na minha cabeça, ele liga uma hora. E acabou que ele não ligou. Aí eu fiquei triste, né? E aí, o Oziel conhecia um rapaz em Anapu. Que esse rapaz conhecia outra pessoa no Paysandu mesmo, entendeu? Falou que deu o número desse rapaz pro meu pai. E meu pai falou pra mim e tal. Que eu falei, fiquei no pé do pai. Não, pai, liga, liga, liga. E até que ele ligou. O nome do Faca, lá do Anapu. Ele é conhecido como Faca. E aí esse Faca veio aqui em Pacajá, me viu. Trouxe até um rapaz, que ele é zagueiro lá de um time lá. O Ken. Chama Ken, ele de muito Ken. Conhecido. Pois zagueiro. É, zagueirão, bom bem mesmo. E aí nós dois íamos pro Paysandu fazer teste. Mandaram foto nossa do mar. A galera falou, não, traz, né? Porque o Faca, ele conhecia um rapaz chamado Ailton. E esse Ailton conhecia o Ailton, que era treinador do Sub-20 do Paysandu. As portas foram se abrindo. Foram se abrindo, assim. Onde não tinha chance de ser jogador, do nada já começou a aparecer. Do nada não, né? Que é Deus, né? Então a gente não pode falar do nada porque foi Deus. Então foi aparecendo oportunidade. E essas oportunidades foi que apareceu aí a viagem, né? Marcou a viagem e tudo mais. Eu e o outro rapaz, e eu nunca tinha viajado sozinho na minha vida. Na noite da viagem, o rapaz que ia comigo, que era o Kenny. Tem uma águazinha aí, se quiser. Ele desistiu. O ônibus estava na frente de casa, ele desistiu. Ele desistiu, entendeu? Ele falou que não ia mais, porque tinha um problema na família dele e tudo mais. Ele explicou a situação dele lá, e meu pai virou para mim e falou assim: Lucas, tu quer ir? É teu sonho? Eu falei, eu quero. A minha mãe fez a mesma coisa. E com isso, minha mãe falou assim, meu filho, eu acho que tu não vai não, porque tu nunca viajou só e eu tenho medo. A preocupação de mãe falou alto. E eu tinha só 14 anos, né? Mas querendo também incentivar o teu sonho. Também, ela não queria tirar meu sonho, mas também ela queria incentivar, mas ela tava com medo. E ela falou, eu falei, mãe, se eu quero ser jogador de futebol, se for pra me dormir no chão de Baraponte, eu vou dormir. Se for pra atravessar o mundo, eu vou tentar. A história, por exemplo, a história do Pará. Dormia, cara, na arquibancada. Né? E hoje, querendo ou não, Pará se destacou. E você vai se esperando nisso. Né? Hoje ele joga na várzea em São Paulo. Mas após um período eu vi no canal do Cartoloco, que ele é um cara que acompanha muito futebol, assim, muito por dentro de vários clubes, de várias pessoas.
Ele mostrando um pouco da história do Pará hoje, como ele tá hoje. Hoje ele joga na várzea lá em São Paulo. E pra ele, ele tá tudo bem, porque ele falou que se aposentou, né? Então ele tá mais ali com a família dele e hoje ele joga na várzea lá em São Paulo. Tem várzea que paga melhor do que profissional. Oh. Várzea do Pará, inclusive, hoje em dia. É top, então. Tem jogadores que ganham por jogo, cara, R$7.000 por campeonato. R$7.000 é o campeonato mais fraco. Mais fraco. Por exemplo, tem a Semana da Pátria, tem a Copa Ouro. Então são lugares assim que pagam absurdos e absurdos para os jogadores. Mas nessa... futsal que hoje eu falo, né? Mas nessa caminhada, Lucas, lá que você foi convidado, né? Você recebeu propostas. Olha, chega no bom pra gente aí, Lucas. Já a gente vai degustar um lanche legal. É nessa história. Cara, tem hora que a gente pensa em desistir, não pensa? Bicho, pensa. Antes de começar, você já quer desistir. Quando eu tava dentro do ônibus, indo para repartimento, dentro do ônibus não me cabia. Porque eu sempre fui grande, né? E não me cabia, bicho, eu ia ficar espremido. Mas eu tava, meu pensamento em ser jogador tão grande que eu não tava ligando para nada. Eu só queria chegar em Tucuruí para pegar um ônibus para Belém. Foi, ó, eu cheguei em Tucuruí, o meu ônibus já tava saindo, parei. Entrei de um ônibus e fui para Belém. Eu não sabia, eu nunca nem tinha ido em Belém na minha vida. Eu não sabia nem onde Belém ficava. Nós paramos na primeira cidade, Moju. Eu pensei que era Belém. Eu nunca tinha ido, né? Ele já começa a ver o movimento diferente. Aí eu vi o pessoal puxando um S, chiando. Eu falei, rapaz, é aqui mesmo. Passando de Tailândia para frente. Pô, eu falei, mano, maninho. Eu falei, é aqui, Belém. Eu perguntei pro motorista, não, mas nós ainda estamos longe. Sei o quê, agoniado, mano. Aí cheguei ali em São Brás, né? Eu vim pela João Paulo II. Aí eu desci. Já logo pro terminal, que é em São Brás. Isso, terminal rodoviário, eu parei lá. Eu liguei pro. Eu tinha um amigo meu, o Kretli, que ele faz a faculdade de engenharia elétrica lá, Kretli Kennedy. E eles me deram um apoio lá pra eu ficar na casa deles, entendeu? E aí eu fiquei na casa deles lá. Quando deu 3 horas da manhã que eu tava dormindo, meu celular tocou. Eu tinha um celularzinho aquele que o cara jogava futebol pelo botão, que era. Ele pegava rádio sem fone de ouvido. É um tijolinho, não tem? É o Hélio do sonho da vida. Aparece tudo é na cabeça de um quebra. Eu quebro a cabeça do cara, mas não de um quebra. Tô te falando. E aí, o rapaz que ia comigo, ele me ligou. O cara que ajudava ele me ligou, 3 horas da manhã, falou: o Kennedy já tá chegando em Belém. Ele, que era aquele que ia apresentar você. Não, o Kennedy ele é o rapaz que ia viajar junto comigo, só que ele não foi, desistiu. O Ken. Ele desistiu em cima da hora, entendeu? E aí. O rapaz foi atrás dele lá em Anapu, conversou com ele, ele resolveu vir, entendeu? E aí ele veio, e ele me ligou 3 horas, eu fui lá, recebi ele na rodoviária, trouxe ele lá pra casa dos meninos lá, e no outro dia a gente foi conhecer o Ailton, que apresentou a gente pro alojamento. Ali na Curuzu mesmo? Não. Que fica bem perto de São Brás. Tinha a Curuzu, né? Aí a gente pegou o Uber e passou na frente da Curuzu. Na frente do Baianão, porque quem vai... Isso. Quem vai é Baianão à direita. Quem tá indo é Baianão. Quem tá vindo é Curuzu. É porque Almirante Barroso, né? É tudo perto ali. Quem vai, porque, vamos supor, daqui a gente tá indo, né? Uhum. A direita é, se não me engano, é o Baianão. Não, e a esquerda é a Curuzu. Olha direitinho pra você ver. A direita é Curuzu e a esquerda é Baianão. É isso mesmo. E aí eu fui ver a Curuzu lá. Aí eu só sabia que era do Paysandu porque eu vi o escudo. E eu já tinha pesquisado tudo. Que entendeu? É um pouco escondido da Curuzu. Ele é um pouco mais escondido. Porque ela fica, não é bem na... A entrada não é bem na avenida. Confundindo o Baianão. O Baianão que ele é mais escondido. Ele é atrás de uma farmácia. Agora reformaram, o negócio é diferente. Mas eu não sei nem o que vocês estão falando aí. Eu só sei que eu já passo lá e só vejo aquele monumento grandão lá. Não, porque na verdade... Quando eu passo na Almirante Barroso ali, né? Porque na verdade é os principais clubes de Belém, tanto a Tuna como o Paysandu, tudo do mesmo lado. Tudo do mesmo né? lado. Só o Remo que é mais de frente, podemos dizer assim. Aquilo é meu amigo, dia de clássico. Não, ali tu não anda não, na Almirante Barroso. Entre, vamos supor que o jogo é 4 horas, 2:30 tu já não anda mais em Almirante Barroso. Só com a polícia. Topar de gente. Gente. Eu só me assusto da cavalaria, cara. Eu já fui assistir jogo, cavalaria. Eu peguei um tiro de bala de borracha na sua, não recomendo não. Dói nada. A cidade que eu fui foi o Castelão mesmo. Fortaleza. Ah, Castelão é em Goiânia? Fortaleza. Não. Fortaleza. Assisti. O Castelão é Fortaleza. É estádio olímpico, né? Porque lá também tem uma... Porque lá também tem essa rivalidade do PC, né, que é Fortaleza, da José Bastos, ali eu bem conheço mais ou menos. Oi, fala, meu irmão. Vamos só dar uma pausa para nós falar um pouco sobre esse produto que chegou agora aqui. Não fala da Feira da Parangaba, viu? Um forte abraço para o pessoal lá do Pacaburg, né? Mandou para a gente aí um lanche aqui.
né? E queremos agradecer aí o apoio do Paca Books. Daqui a pouco vai chegar dois lanches também, lá da Jane. É, inclusive, né? Eu vou mandar um abraço aqui pra Dulce, que é uma pessoa que treina com a gente lá. Que ela é a mãe do Joseph, que é o dono do Paca Burger. E também mandar um abraço pro Paca Júnior. Paca Júnior, treina com a gente. Os dois treinam com a gente. Ele falou que... É o Pietro. Ele falou que ia mandar. Tá bom, então. O apelido dele é Paca Júnior. A Dulce é a boneca de ferro do treino ali, meu amigo. Pra pegar ela no treino de Ardessa, hoje passou mal com ela. Também, cara. A gente tem que trazer aqui, cara, a galera que representa o futebol feminino. Né? Porque a TV Pacajá, vamos dizer que somos embaixadores do futebol pacajaense. A gente vai trazer a Giovana. Aí já é com vocês, a gente só vai só falar uma coisa. É a moça que é lá de Anapu. A goleira. Ela é a atual campeã, goleira. Já vem com moral, então. Ela é fera. Ela defende a bandeira, se eu me engano, do CARP, se eu não me engano. Eu também já joguei no CARP já. Eu tinha esquecido, na hora que eu te mandei, eu tinha esquecido, mas eu joguei no CARP. Pô, Marcelinho, é o seguinte, fala assim, Jair, você vai lá, pega o familiar, que é o que vai pesar, e deixa eu recolho aqui pra distrair os caras. E deu certo. E tem hora que tu ficou escrevendo, ó. Eu falei, rapaz, ali é muita onda, vai vir muita coisa. Eu ia falar aquilo tudo lá, só que depois eu fiquei pensando assim, eu falei, cara, isso não é bom mandar isso tudo. Nessa hora que ele falou aí do peão, eu falei assim, aí, rapaz. O interessante é que aqui nada, depois que a gente tá aqui, esquece tudo, né, irmão? Não. Eu vou te falar uma vez que eu esqueci de tudo. Foi quando a Mariana Malato foi entrevistar lá depois de um jogo. Cansado, ela perguntava, o quê? Agora sendo Marinho. Agora você já chegou assim, jogou já no lá no estádio de Belém, que é o Baianão e Curuzu e Mangueirão. É o Mangueirão. Não, assim, porque tu já chegou a jogar já no Mangueirão? Já. Cara, o vestiário, como é que é, cara, assim? Porque eu não conheço, né? Marcelinho, o que não conhece também? O vestiário. Porque é difícil você chegar até ali. É. Caraca, tem toda uma trajetória pra frente. O cara chegar no vestiário deve... Imagina, ser cara, tudo bonitinho, desenhado e tal. É o seguinte, agora que a seleção brasileira jogou lá, meu amigo, aquilo ali tá campeão Real Madrid, filho. Ali tá Barcelona e Real Madrid junto, no mesmo lugar, entendeu? Não, porque agora, após essa reforma aí, galera, meu amor, isso ficou top demais. Agora, qual foi assim, cara... Cara, eu tô aqui, sou eu mesmo, no vestiário do... Porque é a referência ou não, é a capital, né? Chegou, bateu essa neurose assim na tua mente, cara, eu tô aqui. Quando eu entrei pelo B2, que é o portão de trás do Mangueirão... Chega só um pouquinho mais perto. Quando eu pisei ali, quando eu passei o portão do B2 do Mangueirão, que é a parte de trás que eu acho que é o Remo que entra pelo B2. É o A1, uma coisa assim. Isso vai depender a... Do lado, é os lados. Isso. Lado A e lado B. O lado E do país, do lado B é do vai depender quem é o mandante na história. É, porque não pode, as duas torcidas não pode se encontrar. Meu amigo. Eu vou contar a história ainda pra vocês. Da barra de borracha não, né? Não, a barra de borracha aí foi um AKEBs, policial desgramado. Foi sem querer que ela me acertou, que eu não tava fazendo nada. Mas assim, cara, e a sensação, como é que foi? Eu acho que deve ser... Tu olha aquela trajetória toda que você passou, sofrimento, em desistir ou não. Cara, eu acho que deve ser uma realização, mano. Eu entrei no Mangueirão... Acho não é uma realização. Com certeza. Quando eu pisei no Mangueirão, eu tava escutando Moleque de Vila. Aí não teve jeito não, eu chorei. Acabou meu chão. Quem é Moleque de Vila? É, Moleque de Vila é o Projota que canta. Que eu acho engraçado que ele vai dizer assim, rapaz, não tô perdendo nada. Musicão. Fala de muita coisa, né? Pra chegar onde ele chegou, entendeu? Foi humilhado. Porque o rap, esse trap, né? Falando em música, né? O grave tá legal aí, Jackson. Tá. Esse trap, cara, é a realidade da molecada. É. Entendeu? Na minha época era Racionais, entendeu? Era tribo da. Na minha época era isso aí. Racionais era o nosso hino do alojamento. Racionais. Cada esporte, né? Eu assisto bastante o UFC e tal, né? Aí tem cada atleta, né? Ele tem uma música e tal. No futebol também tem isso aí, aquela questão de gostar de um certo ritmo de. Cada atleta ele tem uma música que ele se identifica, que ele se inspira naquilo, entendeu? Ele tá lá calçando a chuteira, no meu caso, calçando a chuteira, colocando o meião e tudo mais. Ele tá escutando aquilo lá e ele tá pensando naquilo, aí, entendeu? Rapaz, esse branco... Galera, fica à vontade. O branco é ajeitou. O branco é ajeitou. É, bicho mesmo. E aí... Quando, beleza, eu fui entrando no Mangueirão e tal. Eu não sabia ao certo qual era o nosso vestiário, né? E que tem um muro que divide os vestiários. Que são do Remo e do Paysandu, que não pode se encontrar. Os atletas... Não, a rivalidade não é entre os atletas. É entre as torcidas. A torcida, na verdade. Que é lá apaixonado. Você tá sendo...
Você joga por amor ao clube, mas você não briga com seu companheiro de profissão, que é o futebol, que une todos nós. Entendeu? E aí a gente ia disputar uma... era um jogo, uma abertura do profissional, que era um repá. Tava a casa lotada, filho, e tava cheio mesmo de gente. Terror Bicolor de um lado, que é a torcida do Paysandu, e Remoçada do outro, que é a torcida do Remo. Terror Bicolor é a torcida mais forte hoje, organizada do Paysandu. Organizada, é. A questão de mosaico é com ele mesmo. E assim, cara, e eu fui escutando aquela música e fui andando, e fui lembrando. Tempo do Laranjeira, do tempo que a gente ia jogar nos campos que só Jesus mesmo. Tempo que não tinha dinheiro para não ir, tempo que o Grilo ficava se humilhando pedindo transporte, ficava se humilhando pedindo dinheiro. Bicho, e aí eu ia chorando para mim, porque eu não queria, na fala do jogador, ser cabaço. É. Você ouve, não, o moleque tá a primeira vez no Mangueirão, para eles era comum, para mim não, pô. Não, é, é verdade. Até então, jogado só nos campos aqui, alguns de terra. Isso. Né, outro ali no estádio Beira Rio. Inclusive, todo o meu treinamento de formação de atleta foi na aeronáutica. Ou seja, eu tinha que entrar assim... Lá no Ceaba? Não, era na Força Aérea 1. Ah, não, Ceaba, Ceaba da Marinha, que eu fui fazer um curso lá da Marinha na época, Ceaba. A Força Aérea 1, ela é quase do lado da tuna. E aí eu entrava assim e saía assim, de calça e tênis. Porque lá a gente entrava, dava o CPF, continência, tinha respeito os caras, né? Os caras estão lá... A área militar, meu irmão. A área militar é rígida, entendeu? E aí nós treinávamos no campo de areia, cara. Areia. Nós só treinávamos uma vez na semana, que era na sexta-feira, que era o coletivo, que era 20 minutos de treino no campo, onde tu tinha que mostrar todo o teu potencial para tu ganhar a titularidade. Porque o treino, cara, o treino ali é a chance. É a chance. Você destacou ali, é muita chance, a não ser que seja muito chegado mesmo para não ser titular, cara. Tem essa onda aí também. Bicho, tem. Isso é o que mais... E as lágrimas, como é que foi? É uma onda doida, então. E as lágrimas. Aí, e, o rapaz foi me dar minha roupa de aquecimento. Eu tava na minha roupa normal, na roupa do clube, que era uma camisa azul e um short preto. Aí pegamos uma roupa de aquecimento e eu fui chorando de cabeça baixa. Porque é uma sensação forte. Pra é quem incrível, né? Tá tentando, pô, e chegar num lugar daquilo ali é forte demais. E aí eu pisei no Mangueirão a primeira vez. E aí todo mundo, eu não sei se são todos assim, mas eu penso assim, pisar com o pé direito no gramado. E eu nunca tinha visto um tapete na minha vida. Não tinha... era assim tudo, ó. Liso, liso, liso. Ali se tu erra uma fatiada é porque pode mandar matar, que não tem condição não. Tu não erra uma fatiada, um chute, um tiro de meta, um lançamento, uma quebrada, tu não erra. Entendeu? Porque é um campo assim, excepcional. Top, top, top. Nível Copa do Mundo. O seu primeiro... Tanto que a seleção brasileira treinou o lá, seu, né, primeiro jogo assim, cara, como profissional... Alguma defesa que foi lhe marcando? Cara, a única coisa que me marcou foi um tiro de meta que eu cobrei, que o atacante saiu sozinho, saiu ele goleiro, ele botou lá no outro lado da Almirante. Ele levou o gol e acertou do outro lado da Almirante Barroso. Deus que me foi. Lembro. Eu tava de teste no Remo. E aí o Netão, ele tinha assumido o profissional. Ele tava fazendo uma avaliação com alguns atletas que ele queria no profissional. E eu tava de teste. E os goleiros da base, eles tinham tudo ido embora. Acabou o treino e foram embora, né? E eu não, eu fiquei vendo aquela movimentação, porque eu já tinha visto como era no Paysandu, eu já tinha visto como é que o profissional treinava. E eu queria saber como é que o Remo treinava profissional, porque tem diferença os treinamentos deles, entendeu? E aí eu fiquei lá, e não ficou nenhum goleiro, nem do profissional e nem da base, e só tinha eu. E no sol de meio-dia de Belém, tu vou botar um ovo lá que vai fritar, sem óleo, sem nada, vai fritar, entendeu? E aí o Netão falou, você é goleiro? Eu falei, sou. Tá cansado, tô não. Quer jogar, quero. Tá calçado, tô. Tá com luva, tô. Eu não tava nem com a luva. Pegando a luva depois. Aí eu fui lá pro gol, pai, começamos. E treino. Eu já tinha treinado uma hora. Fui treinar mais uma hora no sol quente. A vontade era grande. E toda... Não tinha bola perdida não, meu amigo. Mano a mano, lançamento, saí em tudo. Sem medo de errar. Porque eu falei, na minha cabeça era assim. Se eu errar aqui, eu tô errando no meio dos caras bons. Então se eu errar aqui... Já acabou a minha vida. Então, e se eu não errar? Eu vou ser igual os caras que já treinam, sendo que eu não treino com eles. E assim eu fui pro pega pra capar. Falei, ou vai, ou racha, ou quebra a tampa da caixa. Aquela trajetóriazinha ali do lado do vestiário até entrar no gramado. Coração velho não aguenta, hein? Rapaz, bicho, quando tu vê a torcida do Paysandu cantando e tu tá com aquela camisa lá, ela pesa uns 2 sacos de cimento nas tuas costas. E aí, rapaz, quando eu entrei no Mangueirão lá, que eu vi a galera lá, né, fica à vontade. O meu treinador... Eu estava curioso, cara, pra saber de você, porque assim, cara, ali é a realização do sonho, cara.
pai, mãe, tudo pesa naquela hora ali. Pesa. Os conselhos. O primeiro pensamento é na família. O segundo é na trajetória que tu fez até chegar lá, entendeu? E aí eu fui para aquecimento, eu já tinha parado de dar uma segurada no choro já. E fui para aquecimento, o Ronaldo, que é meu treinador de goleiro, ele foi o primeiro goleiro brasileiro a ganhar do Boca Juniors no La Bombonera, que foi o primeiro 1-0, né? 1-0. Ele era o goleiro e ele que me treinava. Eu comecei a aprender mais com ele, entendeu? Eu treinava com outro rapaz que ele era muito bom, mas o Ronaldo ele era excepcional. Eu posso comparar o Ronaldo como um azul do Santos, entendeu? E naquela ocasião, o pai estava com um jogador a menos. Só ele conseguiu fazer esse efeito e foi roubado aqui no Mangueirão naquela ocasião. Foi roubado. Foi festa no Belém, né? Quando chegaram. Ganhar do Boca Juniors. Nenhum time no Brasil tinha ganhado do Boca Juniors, entendeu? Então eles foram o primeiro time brasileiro paraense a ganhar do Boca Juniors na Bombonera. Tem noção do que é isso em Belém? É grande demais, cara. Então, assim, o Ronaldo ele sempre conversou com a gente, sempre foi. Então, assim, eu aqueci, fui pro jogo confiante, eu falei, se eu errar aqui, acabou. A torcida do país não vai me matar. Acabou que o jogo terminou 1-1. Beleza. Aí veio o profissional, jogou, aí ganhou o primeiro turno em cima do Remo. E a gente foi pra comemoração com o pessoal, né? Aprender mais um pouco com ele lá. Mas assim, essa trajetória, bicho, da entrada do Mangueirão pro vestiário, do vestiário pro campo, passa 2 horas de filme na tua cabeça. É muita história. E vamos continuar daqui a pouco com o Lucas, né? Ele vai tomar aqui uma água, comer um lanche. E vamos passar agora para o Marcelinho. O Marcelinho ficou ali escutando um pouquinho. Da mesma forma que aconteceu com o Lucas, né? Cara, tem história. Deve ter acontecido com o Marcelinho, mas diferentemente. Nós falamos aqui, ouvimos aí um pouco da história do Lucas, que teve preconceito e tal, né? E na sua história, Marcelinho, por ser pequenininho e tal, né? Vindo do Pará também, foi lá pra... Teve, assim, alguma história assim parecida? A minha história não é tão emocionante igual a dele, mas eu vou tentar falar um pouco do que eu vivi até agora. Quando eu fui pro Ceará, não tinha essa questão de excluir e tudo mais, porque eu fiz amizade muito rápido. Assim que eu cheguei lá, eu não tinha ido pra morar, eu fui lá só pra passear mesmo, ir na casa da minha mãe. Aí acabou que eu fui jogando com os meninos, aí eles gostaram. Aí o pessoal lá ia começar o campeonato cearense, né? Ia começar algumas competições lá. Aí eles pegaram e me chamaram pra jogar com eles. Aí acabou, no caso foi o Real Massa, foi o primeiro clube que eu joguei lá. Aí eu fui federado, né? Joguei a competição do campeonato cearense. E acabou que tipo, a gente não passou nem da primeira fase. Mas a gente jogou contra equipes muito fortes, foi a questão da equipe do Jijoca, que é lá de Jericoacoara. Que é uma equipe hoje muito forte no futsal cearense. E no futsal do Brasil mesmo. Já jogaram Copa do Brasil, já jogaram várias competições assim. Então a gente jogou contra a base de lá, sub-17. Jogamos também contra a equipe já montada. Que é uma equipe que eles já foram patrocinados pela JOM e tudo mais. Então lá eu consegui desenvolver bastante lá. Joguei bem lá. Eu me considero que eu joguei bem lá. O pessoal de lá também fala muito de mim lá. Eu fui passar as férias lá e acabou que eu joguei com o Cartucho, joguei um campeonato lá, joguei a Copa das Férias e acabou que a gente acabou saindo na final, a gente ficou em segundo lugar lá. Só que eu já tinha vindo embora, eu tava machucado, eu tava com o tornozelo machucado quando eu fui pra lá. Então a minha passagem lá foi bem rápida, foi só alguns campeonatos, acho que 3-4 campeonatos que eu joguei lá. Não consegui ganhar nada lá, nenhum título, nada. Mas aqui no Pacajá, como desde sempre, eu sempre joguei bola aqui. Como eu era muito pequenininho, como eu falei que eu era o dono da bola, era o dono de tudo. Aí, então eu sempre joguei aqui na escola Pacajá, aqui sempre bem molequinho mesmo. Tentava jogar no meio do pessoal do Denilson, do Elias, esse povo tudo. Sempre jogou ali na escola Pacajá. Aí quando dava umas 7 horinhas assim, meu pai me chamava, eu tinha que levar a bola, que senão ele brigava. Aí acabava o futebol e todo mundo ficava com raiva. Vou embora que meu pai tá me chamando, levar minha bola. Me chamando, eu tinha que levar a bola, né? Aí como eu falei do Grilo, né? Eu jogava aqui e aí acabou que eu comecei a treinar lá no ginásio com o Grilo, então eu sempre ia todo final de semana, a gente jogava uns campeonatos, jogava alguns jogos fora, jogava repartimento, Anapu, esses lugares.
Inclusive, Anapu é nosso pato aí, nunca ganhou da gente quase. Mandar um alô lá pro... Fala aí, Anapu, cara. Quer mandar um alô? Claro, a gente tem uma galera que assiste muito, é o Zé Carlos, tem o Renatinho, tem o Riquelme, tem o Fandinha, que é o pai do Tatá, o El Mágico, né? Que é o canhotinho, joga só futsal também. É muito, o Tatá é muito bom. Entendeu? Tem Tatá, o Maico também. É. A galera do futsal, né? Que é boleiro, tem o Daniel Carvalho, que é o Dani Gol. É, o Daniel, né? Daniel é diferenciado. Teve um episódio por aqui no Bela Vista. Teve um episódio com ele do Bela Vista aí contra o Saradão. Gente boa, boleiro. Gente boa demais. Jogou bom demais. Ele jogou bem. Cleudes. Né? Ele jogou muito bem mesmo. O Cleudes Lopes. Abraço pro jogador Marcelo. É o dono do projeto Cartucho. Inclusive, um abraço pra ele e pro Mano. E acho que o pessoal do Cartucho tá assistindo lá também. O Ian, o Samuel, esse pessoal de lá. Então, daqui. Um projeto... Projeto Cartucho, eu vou pesquisar, é interessante isso aí. Quando fala assim, legal, projeto, vem algo bem legal, porque eu creio que deve incentivar muitos jovens, né? Massapê no Ceará, né? É isso, lá, tipo, eles mesmos alugavam o ônibus para ir para o jogo, para ir para o Campeonato Cearense, inclusive. Eu queria parabenizar eles também, eles ficaram em segundo lugar no Campeonato Cearense Sub-16, contra fortes equipes eles jogaram e eles acabaram ficando no segundo lugar. E querendo ou não, os times da capital, eles sempre são mais privilegiados, sim, né? Sim. Inclusive, eles estavam na capital agora para receber a premiação lá do segundo lugar, da Federação Cearense e tudo mais. Então, o pessoal lá, eu tenho um carinho muito grande pelo pessoal de lá, por todos os dois times que eu joguei lá, tenho um carinho muito grande por eles. E voltando aqui o Pacajá, né? Aí eu joguei pelo Laranjeira, aí eu joguei pelo... Você lembra que eram os quatro, assim, que entrava pegando fogo ali no Laranjeira? Henri tava lá? Henri tava lá? Não. Na minha época, ele já tava mais acima já. Na minha época, que sempre jogou foi eu, o Paulo César, Yudi, o Arthur... O Yudi tá pra fora. O Yudi ele vai pra Espanha agora, vai jogar um campeonato. Olha que legal, cara. Mas representando qual equipe, assim? Conheço a equipe, mas é uma equipe que vai jogar um campeonato lá muito grande. Vai ter time de Real Madrid, Barcelona, vai ter um time muito grande. E nesses jogos, cara, do futsal, já que a gente tá no futsal pacajaense, cara, que agradecemos, que nos ajuda bastante, né? Porque você passa o link e tal. Assim, algum jogo especial nesse ano? Copa de futsal. Algum jogo especial, aquele que marcou pra você? Um jogo que marcou. Fora o cara trocar seu nome e tal. Que tu vai falar. Ei, fora o cara fora o cara trocar seu nome. Ei, fora o cara trocar seu nome, fica à vontade, pode falar. Tem um jogo que foi muito marcante pra mim na Copa de Futsal. Eu vou chegar nesse jogo ainda, porque é uma situação que foi meio complicada, né? Mas pra mim não me complicar aqui também. Mas eu joguei no ABC também, quando eu voltei do Ceará. Na verdade, antes de eu ir pro Ceará, eu joguei uma Copa de Futsal, que foi com o time do Carpe, que foi com... Que é a Véia, o dono, que é o apelido dela, né? O pessoal conhece mais ela assim, que é a dona do Carpe. Ela hoje ela é bem... Da Dona Lenilde. Ela é forte na área, na área do esporte, ela, né? Ela é bem esforçada, forte, né? Isso é bom, cara. A primeira Copa de Futsal que eu joguei foi com a oportunidade dela, que eu joguei no time dela. Inclusive, a gente jogou contra o ABC também, antes de eu ir pro ABC, aí eu acabei indo pro Ceará, e quando eu voltei, o primeiro time que eu joguei foi com o ABC, aí eu fui anunciado e tudo mais. Como surgiu o convite, assim, né, pra você... Eu tava lá e eu já tava pensando em vir embora, porque eu ia, na verdade, eu ia fazer uma avaliação no Fortaleza, só que tava muito cheio lá. Mas no caso era campo ou futsal? Campo, lá era campo. Lá no PC. Era, tipo, já tava muito cheio lá e tinha um amigo meu que jogava comigo lá e que foi fazer o teste lá. E acabou que ele foi e só dispensaram ele, entendeu? Ele ficou acho que uma semana ainda lá e dispensaram ele. Aí ele falou, né, que lá tava muito cheio e ele já não tava querendo mais ninguém. Tipo, porque o futebol é assim, se você não tem pessoas ligadas lá dentro, se você não tem um empresário, se você não tem uma agência, não tem uma pessoa que te coloque ali dentro ali e que consiga te segurar lá dentro, é muito complicado. É o famoso QI. Quem diga. Quem diga é dele. Até no serviço. Rapaz, cara, serviço tudo em assim, toda, em toda a esfera da sociedade tem esses detalhes. Só uma pausazinha aqui para nós mandar um forte abraço para o Anísio Ferreira dos Anjos. Jailson, você está com duas lendas aí. Ó. O cara está gostando aí de você. O Felipe Massa, Marcelinho, tá qualidade, KKK. Qualidade. Tá qualidade. O Anísio Ferreira, você está... Quando você chega cru, até amadurecer você sofre. Ele tá escutando a história aqui do Lucas. A Lúcia Santana, minha queridíssima esposa, não poderia perder
Ver esses garotos top e guerreiros, todos já saíram para jogar fora, né? Tem bastante experiência. Parabéns, Lucas e o Marcelinho, vocês são referência em nossa cidade. A Lúcia, né, conhece vocês dois aí quando era tudo. É, a Lúcia, tá? Sempre ela... que eu vou lá na lotérica, eu tenho que passar lá no caixa dela. É, que senão, né? E ela conhece todo mundo aqui. É. Então, o Marcos Lima, Lucas, o pessoal que vai para Belém, anda até de pé. Aí, quem vai para lá, né? Sheila Dória é engenheira agrônoma aqui da cidade. Ela treina com a gente lá. Ela sempre acompanha o nosso trabalho aqui. Esteve aqui também quando veio para Cajá. Os melhores, ela está dizendo aqui, a Sheila Dória, né? Ela treina com a gente lá. É, o Marcos Lima, Lucas, está nervoso? Tá não, moça. Não, Lucas, cara, o Lucas chegou aqui. É o Marcos lá, é seu tio, né? Eu acho que é esse mesmo. É, o Marcos Lima. É a Cleudes Lopes, né? Abraço pro jogador, tá, ela já li isso aqui já. Então tá bom, pessoal. Vamos continuar aqui, agradecer aí o pessoal que mandaram o lanche pra gente. Chegou aqui já o lanche da Jane, né? A Jane tem um lanche lá na Praça do Alto Bonito, viu, gente? É, lá na Praça do Alto Bonito. NRR Burgues. Telefone aí, 9108-3480. Pra você que quer pedir aí um lanche, né? É só entrar em contato com a Jane. Ela é lá do NRR Burgues Lanche. Eu vou ler aqui porque... Loucura é você resistir ao nosso sabor. Parabéns aí a Jane, obrigado a Jane que falou, olha, eu vou mandar dois lanches para vocês lá. Você vai dar briga, né? Que dois lanches, aqui quatro. Mas aí o pessoal do Parque Burger mandou também aqui uma janta, né? E o Branco tá colocando aqui em cima da mesa aqui, daqui a pouco. Jair, querendo lembrar e agradecer aos nossos colaboradores, né, cara? Porque... O Lucas está vendo aqui, eu também, Marcelinho, o quanto é difícil, cara, a gente fazer esse trabalho da gente. A gente precisa desses mexantes, a gente precisa dessas pessoas, porque hoje o futebol pacajaense, tanto no futebol de campo como no futsal, a TV Pacajá é, eu digo embaixador, porque leva vocês para os quatro cantos do mundo, cara. No futsal aqui, Marcelinho, tem alguma referência daqui? Esse cara, aquele cara, eu vejo aquele cara, eu tenho assim, eu queria jogar um pouquinho igual ele e tal. Tem alguém aqui de... Que te inspira? Eu vou ser sincero. Eu, daqui do Pacajá, acho que eu não me inspiro em ninguém. Eu me inspiro em mim mesmo porque eu sei o que eu passo. É porque, né? Assim, às vezes a gente tá no início, a gente vê um outro jogando, cara, que fita legal, que corta luz legal. É, acabava que, tipo assim, eu gostava muito de jogar, só que eu nunca ia muito nos jogos, assim, assistindo. Então, acabei que eu nunca acompanhei esse povo que, tipo, eles falam tanto, né? Como o Henri é uma pessoa que já... Que eu escutei, eu não vi. Eu não gente boa como pessoa, cara. Conheci ele treinando, né? É, treinando. Gente até boa, hoje ele boa. É... Treina com a gente, inclusive. Alto nível ainda. O Henri. Ele treina com a gente lá. O Henri é diferenciado. Ele, inclusive, até hoje em alto nível, né? O Henri é uma pessoa que eu sei que ganhou muitos títulos aqui, que é uma pessoa muito conhecida. Então, eu acho que, assim, uma pessoa que eu sempre ouvi muito bem como jogador foi o Henri. Então, eu acho que hoje... Eu me inspiro em mim mesmo, porque eu sei o que eu passo, o que eu treino, tudo isso, né? Então, acho que hoje eu me inspiro em mim mesmo. É, não é questão de ser arrogante ou algo assim, é porque cada um tem a sua inspiração e a minha inspiração acho que é a mim mesmo. Aí, como jogador em si, é o Cristiano Ronaldo. Então, eu sempre falo muito, o pessoal sempre me critica muito por eu ser muito fã do Cristiano Ronaldo. Então, eu acho que assim... Mas eu acho que é interessante, né? Você cresceu vendo o cara jogando futebol, né? Por exemplo... Você deve ter algum goleiro, né, que você fala assim, não, esse cara é bom. Pra mim... Né? Tem um porque rapaz... Porque tem as referências, né, meu irmão? Não, aqui na cidade tem uma referência pra mim, que eu vi agarrar... Eu não agarrava em campo, eu agarrava em futsal. E aí, a primeira vez que eu fui no campo, eu fui ver o Paysandu jogar. Aliás, o time que eu iniciei minha carreira na base foi o Paysandu, que veio jogar aqui contra a seleção de Pacajá, se eu não me engano, até. É, eu lembro. E aí... Teve esse jogo, aí eu fiquei lá, né, vi aquele jogo, falei, cara, muito massa. Aí no outro dia eu fui pro campo. Quem tava agarrando lá é o Roberto. Não sei se vocês conhecem o Roberto. Robertinho. Hoje ele tá acima do peso. Bora malhar aí, meu filho, esse bucho aí. Não, não é só ele não, velho. E aí, o Robertinho, eu vi ele agarrando lá. Eu vi lá ele dando um salto, né, fazendo minha altura certinho. Eu falei, rapaz, eu quero ser igual esse bicho aqui. Assim, no amador, ele foi um dos, assim, que eu vi, que eu falei, não, eu quero ser igual esse cara. Agora, do profissional, bicho, era o goleiro titular do Paysandu, o Emerson. O nome dele é Emerson.
Ele era um goleiro, ele não tinha uma estatura muito alta, mas ele era muito ágil, entendeu? E ele sempre foi um cara que deu conselho, entendeu? Ele viu, ele na primeira vez que eu fui treinar no profissional, eu tinha um par de luva e meu pai tinha comprado outro par de luva pra mim, só que até chegar, não ia chegar a tempo do treino, entendeu? E eu tava com uma luva que o buraco dela tava desse tamanho aqui, ó. Aí vai pro profissional, eu queria, né, fazer um treino bom. E minha esteira também não tava muito boa também, era uma, eu até usava... Não vou falar aqui o nome porque ela não patrocina aqui, então não vou falar não. Mas eu usava ela. Ela a Paulo Lucas, se fosse empresário, mexendo legal aí. É. Ela pesava um bocado e eu tava com os cadastros tudo estourado. Mas já imagino qual seja. Pois é. E aí, cara, o Marcão, o Emerson viu aquela situação, só que a luva dele não servia em mim porque eu era mais alto que ele, né? Eu tinha 15 anos e era mais alto que ele. E eu calçava, eu calço 45, então eu não cabia. É, 45? É. E aí, você aí calça 37. É, não, porque devido à estatura do 40, rapaz, 40, né, meu irmão? É, sério. Só que 40, aí 40. Tinha um rapaz lá, o Marcão ele era um goleiro alto, ele não calçava 45, mas ele calçava 44. Eu falei, não, você tá 44. Ele falou, não, usa a minha aqui, usa a minha luva. Uma luva da Poker. A primeira luva profissional que eu usei na minha vida foi ele, que me deu lá uma Poker. Ela é... Aderência diferente. Tu é doido, mancha. Ali o cara só podia chutar a velocidade, fosse eu segurar. Mas não tinha um belo, não. E aí eu fui pro treino. Os caras me viram minha situação lá e me arrumaram lá. Eu fui pro treino e tal, treinei bem. E aí o nome do treinador era Girardi. O nome do treinador do profissional. Ele falou, tu vai ficar treinando aqui e vai treinar na base. Né? Então com o tempo tu vai evoluindo. E assim foi, treinando profissional e base, profissional e base, profissional e base, profissional e base. Até que uma hora eu falei, não, uma hora vai sair o contrato. Aí infelizmente, como o Marcelo disse, às vezes você precisa de uma agência ou de um empresário ou do QI, né? Alguém para estar lá para jogar. Para jogar. Como é que eu posso falar isso e jogar? Para falar, não, vamos dar um contrato pro rapaz ali. Né? Pelo menos ali, uma besteirinha, só pra ele ter um material de treino dele legal, chuteira e luva. Isso aí não tinha esse cara, entendeu? Então, na minha parte profissional, como jogador de base profissional, faltou essa pessoa lá dentro, entendeu? A maioria deles tem, né? Assim, tem. A maioria é agência, a maioria é... Quando político, é empresário... Político envolve nessa sessão daí? Cara, político... Em Belém, acho que tá... Tem uns queridinhos, né? Só que assim, eu nunca, durante eu atuar na base profissional em outros lugares, eu não vi nenhum por política. Agora, por agência, eu vi vários mesmo. Porque agência é assim, a agência ela banca a tua chuteira. Não deixa de ser empresário também, né? É. A agência, ela vê, como eu te falei, a barca, né? Tem uma barca boa e te joga lá na barca, que é uma equipe boa. Uma equipe tá começando, aí não, vamos botar um contrato pro rapaz. Aí vamos botar um contrato de 1.000, 2.000, 3.000, 7.000, 8.000, 10.000, 15.000, 20.000, 40.000. Aí vai da estimativa do empresário com a conversa com o clube, entendeu? Se é um jogador que vai agregar, teu salário vai ser bom. E com tudo isso, tem direito de imagem, tem tudo um... Uma série de fatores que envolvem. Só no contrato lá. Teu contrato é o advogado que lê, porque tu não vai saber ler e entender as cláusulas, né? E aí tem tudo isso. Tudo isso envolve. Por isso que o sonho de 99% da população brasileira é ser jogador de futebol, porque é uma... Um meio que demora, mas quando chega... Financeiramente é muito... Eu não vou... Eu vou ser sincero pra ti. Eu acho que salário de jogador de futebol no Brasil é exagerado, em qualquer parte do mundo. Na minha humilde opinião, salários que seriam pra dar um incentivo. Porque salário é incentivo, né? Você trabalha pra ter o seu incentivo todo mês. Então, assim, um salário de 180 mil pra um jogador... É um incentivo grande. É um incentivo grande. Agora, vamos supor que... Pra alguém da área da saúde, enfermeiro, né? Enfermeiro formado recebe bem, mas podia receber melhor, né? É verdade. O gari limpa as ruas, pô. É desproporcional, entendeu? Né, cara? Professor, alguns recebem, outros não, entendeu? Então, tipo assim, no futebol, quem paga é a torcida, entendeu? Então, quando a torcida quer, ela muda, entendeu? Então, assim, eu acho que essas áreas aí, elas deviam ser mais valorizadas no Brasil, porque não é valorizada de forma alguma, entendeu? E o marketing também, né? A questão do marketing, as empresas... Elas patrocinam, o patrocínio delas é altíssimo, né? Para a Nike mesmo, acho que deve ser um absurdo. Quando eu entrei lá, que era patrocinadora do Paysandu, era Puma. Puma era patrocinadora do Paysandu. A Puma fabrica chuteira? É material esportivo em geral. É igual a Nike e Adidas. Material esportivo em geral. E aí ela era patrocinadora, só que o contrato lá acabou. Aí, toda vez que a gente jogava com esse paradrapo aqui, trampando a marca, né? Porque
direito de imagem, e podia ocorrer uma multa, e essas multas geralmente não são baratinhas, não. É igual quando o Ibama pega um fazendeiro aí. Desmatando. Pesado, pesado, é pancada. Rapaz, são tanta coisa, né, envolvida, né, no meio do esporte aí. Muita coisa. Só mandar um alô aqui pro Jefferson, goleirão. Gente boa, cara. Jefferson, paredão da colina. Agora ele tá na X1, né? Ele tá no negócio de filmagem aí. Bem legal. É o Trovão, legal. Pô. Como é que é? É o Trovão. O Jefferson Trovão. Eu até brinquei e falei, Jefferson, cara, na hora que tiver oportunidade, nós vamos lá assistir, tomar aquela Coca-Cola. E já eu disse que tá aí pra fazer as filmagens, né, Jefferson? Também ajudando. Ah, rapaz. Sim, continuando aqui, eu vou voltar aqui com o Marcelinho rapidinho. Ei, Marcelinho. Você tem pretensão, né, de seguir a carreira, de conquistar esse seu sonho aí, sair de Pacajá, né, ir para algum outro lugar, da bola? Tenho. Acho que hoje a minha realização é tornar jogador de futebol. Então, como eu já falei, questão de empresário é muito difícil. Então, acho que o que falta muito pra gente aqui mesmo, da cidade, que é uma cidade pequena, querendo ou não, é oportunidade. Pessoas que olhem para cá como olham para a cidade grande, como olham para São Paulo, como olham para o Rio de Janeiro. Então, acho que falta muito a visibilidade para cá. O que falta é pessoas olharem para os jogadores aqui. Porque, querendo ou não, aqui tem jogadores muito bons. Mas o que acontece? Hoje não tem um veículo de comunicação. Agora sim, a TV para cá já chegou. Querendo ou não, a Copa de Futsal, ela foi vista por mais de 55 mil pessoas, se eu não me engano. Sabe o que é isso? Uma proporção que tem? Vai lá que, olha, eu tiro por mim. Alguém viu o meu trabalho, agradeço a TV para cá já. Entrou em contato, tanto com o Bronco, depois entrou em contato comigo, que vai ter o Copão agora em Xinguara. A gente não entrou em acordo financeiro, porque tem um parceiro meu que é o Fernando Mídia, né? Gente boa, gente da gente lá da Copa Mídia aqui de Goianésia, que é muito forte, do Pantoja. Então, assim, isso, de certa forma, é muito bom para vocês, cara. Entendeu? Só que, infelizmente, aqui no Pacajá, infelizmente, vou dizer assim, os comerciantes que não têm essa visão de querer cooperar, né? Dando uma certa quantia, cara, eu ficaria muito grato, não só eu, como a cultura pacajaense, o esporte em si, em peso, porque isso é importantíssimo, cara. As pessoas não sabem o quanto é importante. Vejo você jogando, alguém vê um lance legal seu, eles vão saber de alguma coisa, vão entrar em contato, até a mídia faz isso. O Pacajá, você tem ideia, vê o que era o Pacajá e há 5 anos atrás, em termos de dinâmica, em termos de mídia. Não era bem vista, né? Não tinha uma visualização boa, né? O que estava faltando era isso aqui. Entendeu? E agora é o que está tendo. Está tendo um jogo no campo, está sendo transmitido. Isso é muito legal, porque antigamente a gente não via isso. Se você quiser ver o jogo, você tem que ir lá e assistir. Eu agradeço muito, cara, pelo carinho de vocês. A gente, por onde a gente passa, é o carinho. Então, o comerciante, o empresário, tinha que ver isso. Porque é bom para mim, bom para ele, bom para vocês, mas é bom em geral, porque o Pacajá vai muito longe, meu irmão. Você acredita? Eu vejo vocês jogando, assim como o Léo Maluco, assim como o Nikolov, né? De lá vieram para cá, entendeu? Vocês também podem sair daqui para ir para outro lugar. Uhum. E a mídia, ela é isso. Como que os caras acharam o Léo Maluco lá em tal lugar? O cara bom de bola, através da mídia, né? Então, as pessoas, se prestarem atenção nisso, vão colaborar atentamente com a gente, porque se não tiver dinheiro, cara, não funciona. Não funciona, infelizmente é assim. Entendeu? É o eixo, né? A Sheila tá mandando aqui, manda um abraço para os alunos. Quem é os alunos? É o pessoal do nosso treino lá. Eles estão cobrando esses abraços. Tá cobrando. Valdivino Viana tá dando acenando aqui. E também o Adailton Santos, treino do Conjuntivite amanhã. Como é que é? Olha aí, o Lucas sorriu, alguma coisa ele sabe. Eu quero mandar um forte abraço aqui para a Lúcia, né? Vou fazer aqui um merchan aqui. A Lúcia Multimarques, ela vende esses produtos aqui que o Lucas já deve conhecer, né? É o Dr. Fit. Ele é um gel massageador para tirar dores, né, musculares. E esse outro aqui é um protetor solar muito bom. Então, se você que é esportista aí, vai jogar futebol, né? Ou levou uma pancada aí, pode entrar. Hoje mesmo ela já vendeu uns dois, né? O pessoal que joga futebol. O Marcos sempre compra na mão dela. E também o Gomes lá da Conforto lá. Sempre quando chega, ele já pede logo. E é muito bom. Você que está assistindo a gente aí, que está precisando aí de cuidar aí, né? Do seu corpo aí, é muito bom. Você vai sair no sol, usa o protetor. Você levou uma pancada, usa o Dr. Fit aqui, que ele é a base de arnica, alecrim, castanha da Índia e muitos outros produtos, tá bom, gente?
Nosso tempo já está quase chegando ao final. Tem muita coisa para a gente conversar ainda por aqui, né? O Marcelinho estava falando sobre a sua história aí, né? E eu queria saber de vocês dois, né? Como é que está aqui o esporte para Cajaense? O que, que vocês acham assim, que deveria mudar? Vamos falar um pouco aqui sobre o nosso esporte para Cajaense aí, em todos os âmbitos. Agora voltar para cá, meu irmão. Se prepara. hoje para mim que sempre joguei aqui, tô sempre aqui jogando com o pessoal daqui, o que falta muito é o apoio para os jogadores daqui. Olhar mais para os jogadores daqui mesmo, da base. Porque o importante numa Copa de Futsal, por exemplo, é a base. Querendo ou não, a base não é os jogadores de fora, eles fazem diferença, mas eles fazem diferença junto com a gente daqui. Eu concordo com você, Bruno, mas a base é muito importante. Porque não adianta você pagar 5 mil para um jogador que vem de fora e chegar o seu jogador daqui não tem um tênis para jogar, por exemplo. Sacanagem. Um jogador que tá aqui, que ele tá treinando, que ele tá se dedicando. Não desmerecendo ninguém, não, né? Não, não é forma desmerecendo alguma. Ninguém. Entendi. É uma forma de... É o que eu tô falando. É a realidade. Por exemplo, se eu jogo por um time hoje, né? Eu jogo por um time, e eu não tenho, por exemplo, eu não tenho condições de comprar um tênis, mas eu treino pra esse time, eu me dedico pra jogar por esse time, aí vem um jogador de fora, recebe 5 mil, e o jogador daqui... Entendeu? É bom pro entretenimento, é bom pra quem tá. Mas assim, tem que incentivar vocês também, né? Tem que incentivar, né? A base. Prata da casa, porque eu sempre falo que a base muda, cara. A base é diferente. Porque vem. Porque os caras cansam, velho. Não tem rapaz, jeito. Rapaz, essa história de tênis aí já deu um belo danado. Vem três, né? Por exemplo, vem três jogadores de fora. Vem dois jogadores e um goleiro. Ele vai jogar só os três? Não joga, tem que ter a base. Não joga só os três. Se eles cansam e não tiver alguém no banco? E aí faz o quê? Tem algo, ele falou aí, o é Lucas. É verdade. Tem algum lance aí de tênis aí que deu problema, meu irmão? Se você começou a falar aí, pode falar. Deixa eu experimentar o lance aí do Pacabucos aqui. Do jogo que foi importante pra mim, né? Que um jogo da Copa que foi importante especial. Pra mim. Em especial teve um que foi especial, mas eu não... Eu prefiro não falar qual foi. Acho que o pessoal ganha, alguns vão saber. Mas eu prefiro não falar qual foi, porque eu não tenho raiva de ninguém. Agora, ética profissional, aconteceu, né? Aconteceu uma situação com um time, mas eu não tenho raiva de ninguém. Por mim tá tudo resolvido, até porque vieram conversar comigo, eu conversei com alguns deles e me pediram desculpa e eu pedi desculpas também para as pessoas que vieram conversar comigo. Então eu não tenho problema com ninguém, eu gosto de todo mundo que tá ali no meio do futsal, de todos os times. Inclusive vai ter a Copa de Futsal, né? Que acho que tá bem perto, o pessoal falou que ia ser em abril, maio, ali por aí, então tá pertinho. Então tem muitos times se reforçando aí. E eu tenho certeza que essa próxima Copa de Futsal vai ser muito interessante de se assistir, até porque a premiação é maior. Então a única coisa que pra mim tá faltando é a atenção pros jogadores daqui. E não tanto pros jogadores de fora. É importante o jogador de fora vir, é muito importante, muito importante. Os times que vêm pra jogar uma Copa de Futsal que não tem jogador de fora ficam em desvantagem. Isso todo mundo sabe por que fica em desvantagem, porque o jogador de fora, querendo ou não, faz diferença. Mas só eles não jogam sozinhos. Tem que ter a base. Tem que ter a base, entendeu? Então tem valorizar o prata da casa. Tem que ter o investimento nos da casa, tem que valorizar os daqui, entendeu? Então não adianta você valorizar um de fora e não valorizar o daqui. E assim, eu vim conhecer os jogos aqui de Pacajá depois que a gente começou a transmitir, né? Devido a Ludmilla gostar de bola, aí nós ia assistir lá no ginásio, né? Aí o Joab também sempre ia. E aí a gente começou a fazer as reportagens, acompanhar. Uhum. Aí eu comecei a ver. E aqui em Pacajá tem uns caras bons aí, moço. Tem uma turma fera aí que... Tem uns que hoje que foram campeões da Copa de Futsal, né? Que foi o Dulino, foi o Romário e também o Denilson. Foram campeões pelo Nazaré. Isso. Mandar um abraço pro meu amigo Alaesso. Mas só que, igual você falou, trouxeram dois jogadores de fora. E investiram na base. Mas teve a base. Exatamente. Entendeu? O time do Alto Lima também, que inclusive ele me... No caso do Silva, eu não falo que é de fora, né? Que o El Paredono já é normal aqui para nós. Entendeu? Então a base é bem lembrado, Marcelo. E bem a lembrado. Sua opinião? E mesmo. Inclusive, também falar um pouco sobre o Alto Lima, que foi, querendo ou não, foi o time que nos eliminou. Mas é um time que estava muito forte, que realmente o Adriano do Alto Lima, inclusive um abraço para ele, é um cara que eu gosto muito aqui no futsal, que é um cara que conversa com todo mundo, é parceiro entende de todo mundo. Entende todo mundo. Entende todo mundo, ele é um cara que realmente está ali, que tem que mandar um abraço para ele. Alto Lima, né? Lá da reformadora, né? Isso. O Adriano é o tipo de cara, porque se ele sair no prejuízo e tu conseguisse sair de boa, ele vai sair no prejuízo. Ele vai sair no prejuízo, isso. É um cara, assim, excepcional. Ele é top, um cara que, sem palavras, ele. Ele, por exemplo, é uma pessoa que investiu
nos dá base pro time dele. Ele investiu em todo mundo da base dele ali. Querendo ou não, a base do Alto Lima tava excepcional. Excepcional. O time do Alto Lima tava excepcional. No caso do Lino, era o... Não, desculpa, o Henri. O Campo Fundo, que sempre gosta de jogar junto, né? O Henri, o Atila, o Renato... Pica-Pau. O Pica-Pau fez um golzinho, Pica-Pau, cara. Deu a vida contra o Pica-Pau, a gente, fez lá um golzinho no finalzinho de um jogo lá. Uh-huh. Que, cara, eu... Foi nesse jogo. Foi contra a gente. Entendeu? Foi nesse jogo, né? Eu até falei, cara, um gol desse não pode errar, porque... Antes da Copa de Futsal, eu tava... Ali deu brecha pro Alto Lima. E ali foi o gol que desestabilizou. Desestabilizou e levantou a torcida, levantou o jogador e acabou. Porque querendo ou não... O time que empata, ele chega mais firme, mais confiante. Imagina você ganhando aí até os 20, vamos supor que seja 25, até os 24 e 30 segundos, né? 24 e 30 segundos. O cara vai lá e faz um gol. Se eu não me engano, o gol de empate deles foram com 3 segundos. Foi, moço, na narração, quem quiser ver aí, cara, eu quase fiquei rouco, fiquei sem voz naquela hora. Porque é difícil, você ter um lance capital desse, você tem que... Rapaz, agora a melhor narração que tu fazia no jogo era quando tu ia falar o nome do Farone. Grande defesa do meu amigo Fairones. É porque assim, os caras passam a relação, velho. Aí tem hora que a gente apanha. A gente entende. Entendeu? E ele tem hora que a gente tem que estar brigando. Agora que eu já tenho uma intimidade legal com a galera, então a gente já tem aquele conhecimento. Mas é bem que o atleta é legal. E o cara, Farones. Desculpa aí, brother. Vai ter a Copa que vem agora. Antes da Copa eu tava treinando por outro clube, né? Eu tava no ABC. Aí aconteceu algumas situações ali antes do início da Copa e acabou que eu fui pro Saradão. Inclusive, sou muito grato ao Saradão pela oportunidade de ter jogado a Copa com eles. O Neim, o Lindeberg, o Sula, todo esse pessoal aí me ajudou bastante, principalmente o Neim. O Neim conversava bastante comigo, mandava mensagem, sempre me chamava, sempre tava ali no meu pé, né? Sempre ele conversando e tudo mais. Ele é um cara que eu agradeço muito ele, inclusive um abraço pro Neim aí. Acho que ele tá ligado, que ele falou que ia assistir. O Neim não perde, pode dar o que der, ele tá na meio do campo e da quadra. É um cara assim, sem palavras, é um cara que me acolheu muito bem ali no Saradão, com uma torcida também que é surreal, sempre me apoiou muito, muito mesmo, inclusive no jogo que a gente acabou sendo desclassificado, que era um jogo muito importante pra mim, querendo ou não, e a torcida sempre esteve ali, me apoiou bastante depois do jogo, o Neim mesmo, sempre depois de todo o jogo ele me apoiava. Então, eu sou muito grato ao Saradão, é um time realmente excepcional. Muitos não gostam do Saradão, mas quem tá ali dentro e vive aquilo dali é um time sem palavras. Cara, assim, todo jogo ele é especial pra gente que trabalha, né? Mas tem uns lances decisivos, cara, que eu creio que a gente tem que repassar. Tipo o Fairones, eu coloco um izinho ali, porque Fairones é meio... Fairones, ele vai entender, cara, porque elogiando o cara, né? Não, e quando tem esses times assim... que a galera gosta e tal. Cara, se ele sair antes da 4 jogos, pra nós que tá na transmissão, já quebra nossas pernas, entendeu? É porque os caras levam a gente pra audiência, levam a gente pro estádio, pro campo, né? E a turma gosta demais. Cara, né? eu só tenho que agradecer. Devido ao nosso tempo, eu perguntei pra eles dois, né? E aí falta o Lucas. Falar um pouco sobre o que tá faltando mais aqui para... o esporte para Cajaense. De forma geral, assim, a sua ótica. Tá, sim. Eu faço... Vocês dois trabalham junto agora? Trabalho na nossa empresa lá, treinamento físico, condicionamento físico. É o seguinte, como vocês dois trabalham junto... Estou precisando, viu? Né, a Lúcia vai doar para vocês lá esse gel aqui, ó. Rapaz, obrigado. Aí você estava precisando mesmo. Fortaleceu, viu? Aí é para vocês levar lá e depois fazer uma mechã para a Lúcia, né? Agora sim. Se alguém perguntar lá, né... Você já sabe onde é que tem, lá na Lúcia Santana Multimarcas, né? Aí. Então, continuando, para você dar sua opinião. Eu faço das palavras do Marcelo a minha. É assim, eu acho o certo é a prefeitura investir no esporte para cajaense, porque, cara, tu só é conhecido num lugar quando ouvem falar de ti. Só é conhecido, só é lembrado quem é visto, né? Então, assim, se vocês estão fazendo isso aqui, que é novo, né? Quando eu cheguei na cidade aqui, eu vi um trem diferente. Falei, isso aqui é novo, um podcast novo. Então, assim, tem que ajudar. Pô. Só evolui se ajudar. E tem que ter ajuda aqui também, porque nada vai sem isso aqui. É verdade. Entendeu? Tem que ter o apoio. Então, assim, o ginásio ali,
ele tinha que dar uma reformada. É. A questão daquele bebedor, aqueles banheiros, a arquibancada também. Fica feio, pô. Um time de outra cidade vir jogar e a quadra chover e molhar toda e não ter jogo por causa daquilo. Isso aí, entendeu? Também, todo ano tem uma transmissão nossa que atrapalha vocês. Não queima equipamento. Vocês montaram tudo lá e acabou que choveu muito, muito. Foi inclusive um dia do nosso jogo. E aí molhou tudo lá. Choveu muito e acabou. Aconteceu que... também a mesma forma lá em Anapu, né? Choveu. Teve que esperar mais de uma hora quase para continuar. Aí a gente esperou lá, eles falaram uma hora e tal, e a gente esperou, infelizmente não deu para ter, porque era muito perigoso, né? Podia acontecer alguma lesão. Então assim, falta isso daí. É uma estrutura melhor para vocês e para nós, para a população em geral, né? A gente precisa de uma quadra de qualidade, para quando chegar em alguns lugares, você é da onde? Pacajá, já ouvi falar em Pacajá por causa de um torneio que eu assisti. Tu não ser intimidado pela tua cidade por ela não ser conhecida. Entendeu? É verdade. Então, assim, no ramo do futebol hoje, precisa. Aqui em Pacajá, eles precisam investir mais, ajudar mais, né? Que é o dever deles, né? E para que mais pessoas tenham oportunidade. Eu vejo muita pessoa, muitos amigos meus, outros que já se foram, não estão mais aqui entre a gente, que não tiveram oportunidade. E eu tenho certeza que, se tivesse oportunidade, eles conseguiriam alavancar profissionalmente. O Janderson, por exemplo. Entendeu? Então, assim. Precisa do investimento, precisa que o pessoal acredite. Só vai dar certo se acreditar, gente. Só dá certo se acreditar. Vamos lutar para conseguir as coisas, vamos influenciar. Projeto do Tapajós está tendo lá no campo, né? Isso é. Projeto bom, né? A escolinha, né? A escolinha lá, o titular, um excelente professor ensinando todo mundo direitinho. Então, assim, tu já vai. Quando um menino daquele sair daquela escolinha, ele já vai chegar num clube já entendido de algumas coisas. Não vai chegar como eu, como outros que já foram. Por exemplo, o Rômulo. O Romulo, não sei se vocês sabem, mas o Romulo, ele foi o primeiro. Gente boa também, gente, cara. Gente boa, é meu primo, inclusive. Ele foi o primeiro a sair. O Romulo teve passagem em grande time, inclusive no Palmeiras. O Romulo jogou no Palmeiras já, entendeu? Então, e poucas pessoas sabem disso, né, cara, da luta. O Romulo já jogou no Palmeiras, é um excelente jogador. Mas em questão de oportunidade, não foi pra frente. Então, é muito chato. Nem sempre o talento às vezes vence, cara. Pois é muito chato. Tu ter um atleta da tua cidade que não alavancar por falta ou de apoio, podemos dizer assim. Verba financeira, né? Tudo mais, apoio. E é muito chato. Já pensou um pacajaense, estoura na Europa, estoura aqui no Campeonato Brasileiro, um paulista da vida? Olha o nome da cidade, entendeu? Referência. A bandeira da cidade. Referência. Então isso é importante. Eu vejo aquele corredor, né? Tem um rapaz que corre aqui na cidade, aqui. Uhum. Eu vejo a luta dele, moço, atrás, vai na Câmara de Vereadores, vai na prefeitura, vai nos comércios. E toda vez que ele corre, ele é campeão. E ele ganha. Chega, e assim, a gente não vai acompanhar ele. Qual o nome dele? Você lembra? Eu não lembro o nome dele agora também. É o Renato. Renato, isso. Tem dois, né, que sempre corre aqui. A gente não acompanha eles porque nós não temos condição de ir. Por exemplo, para nós sair daqui para Altamira, para o Breu Branco, Marabá, A logística é o carro e tal, essas coisas. Então, aí ele fala, Jair, pô, você não vai lá, moça. Sabe o que eu acho interessante, Jair? Meu coração parte, cara, porque a gente não tem condição de ir cobrir uma corrida dele em outro município, porque nós não tem como ir. Às vezes, se a gente for, nós vamos investir aí quase R$500. E eu acho interessante. Já vai pesar no nosso orçamento. E o que eu acho interessante nisso aí, Jair, é o seguinte: as pessoas assistem. Agradeço de coração, porque a TV Pacajá, ela funciona devido ao telespectador. Mas para a gente chegar a ter o fato de transmitir, meu irmão, é muito recurso, é muita coisa. As pessoas... Então, cara, incentiva, cara, porque isso é bom pro município, é bom pro comerciante, é bom pro jogador, é uma forma geral, velho. Eu acredito lá onde o Carioca que mandou o alô aí, né? Ele tá lá em Portugal, ele tá tentando uma chance em virar jogador profissional em Portugal. Em outros países é mais fácil. Não é que é mais fácil que o Brasil. É menos difícil, entendeu? Então, Pacajá já está sendo falado em Portugal, né? Meu amigo está lá, junto com a galerazinha da base lá. Então, já estão ouvindo falar de Pacajá em Portugal, através de vocês, entendeu? Então, ultrapassou aí estado, fronteira e outros países. É gratificante, entendeu? Cara. Quando eu vejo alguém aqui do Pacajá vencer... Desse pós-período que a gente está batalhando, porque não é fácil, cara. Olha, eu saio do Bom Jardim, você tem ideia. Todo dia, seja aqui, seja no campo, na quadra. E agradeço, porque a galera está aceitando o nosso trabalho, né? Um excelente trabalho. Só tenho que agradecer.
Só troca o nome de vez em quando, mas faz parte, cara. Essa é a resenha. Aí também que ninguém digita, sabe? Mas se digital, corrija. Não, essa é a questão. Agora Fairones, tem que ser Fairones. Essa é a questão agora, da resenha. Agora é Fairones, já não tem pra falar mais, é Fairones agora. Então, isso que chega a questão da resenha, porque se você erra um nome ali, por exemplo, a gente que é de fora, a gente vai começar a chamar ele desse nome. Então ele vai acabar sendo conhecido por isso. Igual o Fairones. Agora é Fairones. Eu só falo Fairones porque, cara, eu acho assim. sem conexão. É. Não tem conectividade. Eu falei, Fairones. Não sabe não, cara. Você é gente boa. Agora é Fairones. Tem que ser Fairones agora. Não é mais Fairones. De vez em quando o pessoal passa aqui, aí a câmera pega ali. Porque nós estamos aqui na Casa do Branco. Improvisamos aqui o nosso estúdio, né? Pra você ver o quanto é difícil, hein, Jair? A gente ainda tá ainda sonhando em um local melhor, né? Aí de vez em quando passam aqui, aí a câmera pega, né, e tal. Mas assim, o bacana de tudo é que o pessoal tá participando e tá sendo muito bom. Sabe o que eu acho gratificante, cara? Nós temos ainda 15 minutos para finalizar. Deixa eu só concluir aqui. Né? Aí você conclui pra gente finalizar por aqui. Sabe o que eu acho gratificante, cara? É ter o carinho de vocês. Porque, na verdade, quem é estrela é vocês. O nosso trabalho aqui é tentar repassar a emoção. Mas se não tiver vocês, se não tiver o colaborador, a gente não chega até a casa. Hoje eu conheço pessoas, né, que mandam mensagem, está nos Estados Unidos, está em outros países, e graças à TV Pacajá, mas graças a vocês. Eu agradeço, aí a gente brinca, que é o nome. Hoje a gente não tem... Mas agora está melhorando esse negócio de nomes, né? Não só por conhecer, mas por repassarem para a gente. Então, eu só tenho que agradecer de coração o carinho de vocês. Quando a gente puder levantar a bandeira do futebol aqui, que a gente vai levantar, eu espero um dia alguém vencer, que vai chegar. Todos já são vencedores, né? Mas alguém vai despontar, entendeu? Amém. E eu espero que a gente venha contribuir com isso, Jair, sinceramente. É verdade. E vocês dois trabalham junto, né? Eu queria que vocês falassem, né, para a gente finalizar, sobre essa parceria de vocês dois. Você hoje é treinador físico também? É. Então... Né? E fala para nós aí sobre o projeto de vocês. Cara, começou assim, o Marcelinho ele teve uma oportunidade de jogar fora do país, aí, como eu falei, por falta de recurso, infelizmente ele não pôde estar indo, então eu já treinava certas pessoas para condicionamento físico, queria treinar, eu ia lá treinar, porque eu entendo um pouco, porque pela experiência que teve lá fora, né? Na minha vida, eu vi o que todo mundo fazia, então eu aprendi tudo na prática, entendeu? Então, fui passando, ensinando, tanto no campo quanto na preparação física lá na Praça da Bíblia. E aí, ele tinha essa oportunidade. O Marcelinho acordava 4h30 da manhã para ir treinar. Ele e a Nath, que a Nath, inclusive, está no Paysandu hoje, junto com a Maiane, que ela está no Paysandu, ela é um time feminino do Paysandu, as duas. E assim, ela acordava para treinar, porque ela teve uma oportunidade no... Em São Paulo, no SKA. SKA. Então, assim, eles treinavam. Eles acordavam, a gente acordava, treinava. Então, tipo ali, tinha a dedicação deles. Só que como eu já tinha vivido a realidade do futebol brasileiro, quando eu já vivi a realidade do futebol brasileiro, eu sabia que se não tivesse isso aqui e alguém para indicar, é muito difícil, cara. É difícil demais. A prática, né? Então, e se conseguisse o dinheiro da passagem do Marcelo e ele estivesse hoje lá treinando, eu te garanto toda a certeza do mundo. Ele já tinha assinado o contrato profissional. Empenho, foco, entendeu? O condicionamento físico já estava estourado já. Então, tanto que teve um cara do Saradão que mandou mensagem no número privado agradecendo por eu ter treinado ele. Isso é legal, gratificante, né? Velho. Então, assim, foi uma forma de me zoar, mas tipo assim, eu levei na esportiva porque resenha é resenha. Resenha de jogador é resenha boa, pesada. Então, assim, o cara se preparou. Infelizmente, ele não pôde estar obtendo essa viagem de ir, né? Pra Itália. Porque faltou... Qual era a base lá no Brasil? Palestra Trevali. É um time de captação. Captação, entendeu? É uma agência que ia te ajudar. O despontamento é muito rápido. Inclusive, cara, eles estão em Portugal agora. Eles estão fazendo um... O filho do menino ali da IP Auto Center, ele foi pra fora esse dia fazer foi um treino. Foi pra Espanha, né? Ele é goleiro também. Bom, né? Goleiro, ele. Mas novo, que já, novo, ele a viagem ficou, inclusive, a minha ficou em 35 mil, mais ou menos, nessa base aí. Ficou um o valor recurso, muito alto. Recurso é mesmo, é? Foi. É porque tu, quando se dá trata de um país, carro, você... Aí tem questão de passaporte, tem toda uma viagem, vai, por exemplo... A questão da saúde é o mais caro, entendeu? O lugar pra ficar, entendeu? A estadia lá é pesada, velho. Então, assim, bicho, mas assim, eu penso assim, e se 3, 4, 5, 6 pessoas juntassem?
Igual ele vende, começou a vender vatapá para tentar no sonho dele. Vende vatapá. Alguns políticos, não vou falar o nome, que não vem ao caso, certo. Prometeram em ajudar, infelizmente não cumpriram, não honraram com a palavra. Isso é muito feio, porque assim, você está lidando com o sonho de uma pessoa. Não é só dele, da família também. E esse ano é ano político, se prepara aí que vão vir promessas. Então assim, aí. Cara, ele tentou, lutou, correu atrás, só que não dependeu. Você é prova viva disso. Dependeu só dele. Eu acordava 4:30 da manhã, treinava 5, aí 7 horas eu tinha que estar na escola. Eu ia para a escola 7 horas, aí chegava em casa, almoçava 1 hora e ia trabalhar. Saía 7 horas do serviço e ia jogar bola. Então todo dia era essa rotina. Essa rotina. De treinar, estudar, trabalhar, jogar. Então ali é tipo quem quer mesmo, quem quer alguma coisa tem que correr atrás. É o objetivo, porque né? Porque se você não corre atrás, ninguém vai correr por você. Ninguém ia acordar no meu lugar pra treinar 4:30 da manhã. Você provavelmente tem que acreditar em você. Exatamente. Por isso que eu falei que hoje o meu espelho sou eu mesmo. Porque eu sei o que eu passei e eu sei o que eu passo todos os dias, entendeu? Então, tipo assim, se eu não acordasse 4:30 da manhã pra treinar... Ninguém ia acordar por mim pra mim ter o condicionamento físico que eu tenho hoje, querendo ou não. E sai na frente, cara. Preparo físico, sai na frente. Então, assim, a questão do sonho é uma parada muito importante, porque quando minha mãe ficou muito preocupada comigo quando eu vim embora, porque era meu sonho, né? Eu consegui assinar meu contrato profissional, eu almejava aquilo, eu consegui, lutei, trabalhei por aquilo. Então, assim, hoje em dia, se alguém vem me ofender, não vai ofender, porque eu treinei com os melhores... Eu conheci jogadores que eu nunca imaginei que eu ia conhecer na minha vida. Eu conheci o Ronaldinho Gaúcho. Conheci o elenco todinho do Santos. Entendeu? Eu só conheci os top, filho. Privilégio pra poucos. Entendeu? É tipo top. Assim. Não, quando tu vê o cara lá no Barcelona junto com o Messi. Aí tu vê o cara bem aqui na tua frente. É diferente, cara. Não tem como eu. Tipo assim, eu falar. O que eu vou falar pro Ronaldinho Gaúcho? Entendeu? Tinha um rapaz, o Robert. Vocês podem até pesquisar o nome dele no Google. Ele era jogador do Fluminense, foi pro Barcelona B, ele jogou contra o Messi. E um dia, eu tava dormindo, acordei para abrir o portão do alojamento para alguns atletas lá do profissional que tava numa barca, né, de madrugada. E eu acordei, ele falou, opa, os caras me chamaram de Pacajá, tamo chegando, abre a porta aí pro segurança não encher o saco dele, né. Aí eu fui lá abrir, aí eu dou de cara com quem? Com o Robert, que tava no Barcelona até semana passada. Entendeu? Dá para ver a loja? O cara que tava ali com o Messi... Tá bem aqui em Belém. Se brincar você no videogame ali, você jogava com o cara. Eu falei, o Robert tá bem aqui. Aí o cara, um cara humilde, resenha, bicho, gente boa demais, entendeu? Então, só vai proporcionar isso aí o futebol, cara. Só o futebol proporciona isso daí, entendeu? Ah, vai conseguir de outra forma? Vai, mas é mais difícil. Futebol, tu conhece a galera mesmo lá do futebol mesmo. Não é nem um bicho de sete cabeças. Entendeu? O Ronaldinho Gaúcho é de um bicho de sete cabeças. Seres humanos é igual a gente. Igual a gente, mas o bicho é diferenciado, bicho. Não, é estiloso. Eu conheci ele num show de freestyle lá em Belém. O cara é... Ele não tem domínio, tem, cara? Ele nada. Joga na peita aqui que amortece. Acaba bom. Então é isso, cara. O Marcelinho lutou pelo sonho dele. Infelizmente, naquela oportunidade que apareceu, não teve. A gente sabe que pra tu tentar ser jogador de futebol, tu tem que sair entre os 10 anos aos... Isso 15. Já tem quanto tempo? Foi ano passado. Cara, recente, meu irmão. Recente. Foi em setembro, então, mas assim... eu teria viajado em janeiro. Não desanima não, meu irmão. Vai surgir mais oportunidades. Eu quero agradecer vocês, porque nós conseguimos aqui vários seguidores só nessa conversa aqui, viu? Alguns inscritos, né, no nosso canal. O Branco tá me mandando aqui o recado aqui, né? Né? E a gente quer saber também, veja, essa receita tá boa, mano. A gente quer saber se vocês já tem algum time aqui de Pacajá que vão jogar esse ano ou algum lugar. Tem algum time? Nada fechado, nada 100% ainda. Copa de Futsal, se o Laranjeira não vir, tem outro time lá, mas nada certo ainda. Certo. E campeonato no campo, por enquanto, eu ainda tô no Canarim, né? O Jandir não me tirou ainda, não. Não, mas eu conversando em off com o Jandir, falou assim, cara, ano que por vem enquanto, eu não vou jogar. Por enquanto, ele falou, ele falou, 50, mano. Você também é do Canarim. O negócio é que o Jandir é bom, moço. Ele não é ruim, não. Ele é bom goleiro, entendeu? Rapaz, ele deu um azar de não pegar um pênalti, mas o bicho é bom nos pênaltis, viu? Cara, eu cara, aqueles 13 pênaltis, meu, 13. 14, porque, foi 13. Foi 13. Aí, assim... Eu falei, cara, eu pensando comigo, o Jandir sempre pega pênalti. Sempre pega pênalti, pô. Ele é conhecido como pegador de pênalti. Ele falou, e ao vivo, tomando um danonezinho dele bem particular, pá, ele, cara, não sei o que aconteceu. Os caras bateram tudo bem aquele dia. Esse rapaz aqui é errando que... Ei, eu fiquei com medo. Ele voltou branco. Eu voltei branco, eu juro. Sério? Aquela caminhadinha ali...
Pro goleiro nem tanto, cara. Porque a responsabilidade é do atacante. Naquela, ou do batedor, como dizer assim. Ali, eu já tinha pensado onde é que eu ia chutar. Eu tava pensando aí, se eu errar. Esse povo vai subir. Abaixa-se às vezes dessa bicuda. Como é que se vira? Eu voltei branco pra e lá. E quando fez o gol? Depois solta aqui tudo. Não, eu nem olhei. A gente vai travado. Cara, naquele último jogo. No último gol, cara, deu um pequeno lance na nossa filmagem aqui. Cara, a gente falta voz, cara. Porque é emocionante. Foi. Aquilo ali grita. Ficou gravado em off, mas ao vivo não saiu. O pessoal ligaram. O Oziel pediu pra ligar os refletores, né? Uhum. Aí ligaram do outro lado, né? E do lado de cá já tava ligado o disjuntor principal. Aí o rapaz foi lá e desligou. No último pênalti, cara. Quando desligou, cortou a nossa transmissão. Só ficou a transmissão do Karl Marx, que ele tava com o suporte lá do inversor. A galera do Brasil, a 32. Aí eu corri lá, né? Aí eu corri e gravei, né? Os últimos lances no celular, que eu fiz uma montagem depois e tal, né? Pra mostrar pro pessoal. Mas foi muito bacana. Infelizmente, pessoal, chegou já o final, né, do nosso podcast. Nosso horário previsto aqui era até às 22 horas, né? Sabe o que eu acho engraçado? Que a galera chega todo mundo nervoso, como é que vai ser? Quando começa a bater já tem o duas papo, horas de bate-papo, né? E o bom é que vai ter a segunda parte, né? Vai ter a segunda parte. Sempre vai ter a segunda parte, né? A gente tem que ter aí, a segunda parte. A gente quer agradecer o pessoal que está se inscrevendo no canal da TV Pacajá. Muito obrigado, né? 2.704 pessoas já completou hoje. Graças a Deus. A gente está aí engateando aí, né? Mas já está sendo reconhecido pelo YouTube. E muitas pessoas acompanham a gente, é só colocar aí em algum lugar aí da internet aí, né? TV Pacajá vai aparecer lá os nossos trabalhos, né? E quero agradecer vocês dois, né? Que foram nossos convidados, né? E acertamos de novo, viu? Engraçado é o seguinte, a gente tava, rapaz, nós iríamos trazer o ex-prefeito Chico Tozetti, né? Seria hoje, né? Uhum. Mas aí ele teve uma viagem, não teve como vir, aí não. Então, vamos então trazer, aí o Branco deu a ideia de trazer vocês dois e casou, né, e deu certo. Não, quando ele falou Marcelinho, eu falei, rapaz, ele vai me cobrar. Né? Falando, cara, quando eu vi Marcelinho, tem que ser todo educado com o telefone. Aí nós queremos agradecer todo o pessoal que acompanha a gente, né, que sempre está aí ligado com as nossas transmissões, com o nosso jornal, que às vezes a gente faz uma reportagem ali, outra acolá, e é o pessoal que acompanha a gente no Instagram, no Facebook e no YouTube, né. Em todas as plataformas digitais, a TV Pacajá está presente. Quero agradecer vocês dois e deixa aí as suas palavras finais, né? Esses planos, fica à vontade, cara. Olha, fica à vontade. Manda alô, não esquece de mandar alô. Usa aí para aquela galera que vocês conhecem. Pois é, vou até ver o que é gente, meu amigo. Ele vai olhar aqui, inclusive eu queria agradecer vocês mais uma vez pela oportunidade de estar aqui. Vocês estão mudando, querendo ou não, o futebol pacajaense hoje. Querendo ou não, vocês estão mudando. Vocês são hoje o futuro do que a gente queria antigamente, que era uma live num jogo que a gente fosse jogar pra gente conseguir fazer um vídeo legal. Entendeu? Ah, é verdade. Pra gente chegar a fazer um vídeo legal, que querendo ou não, hoje o que gira é a mídia. A gente precisa de uma mídia. Então tem o Gabriel hoje em dia também. Querendo ou não, um abraço pro Gabriel também. O inglês, ele é inglês, fica diferenciado. Querendo ou não, é um excelente fotógrafo. O Gabriel, né? A mãe dele entrou em contato comigo, né? São Jair. Cara, eu tenho um filho lá em casa e eu queria que você chamasse ele pra acompanhar vocês aí. Aí nós chamamos o Gabriel, né? Uhum. E aí, Gabriel, moço, aí o Gabriel, lentão, né? Inclusive. Aí eu falei, Gabriel, bora, moço, se movimenta, Gabriel, vamos lá. E aí eu trabalho com foto de aniversário, casamento e tal, né? Já fui no campo algumas vezes, né? Uhum. E sempre deu resultado as fotos de campo, né? Mas aí eu nunca levei pro lado financeiro, né? E ele pegou esse nicho, né, da fotografia esportiva. E o cara tá estourando aí, moço. Querendo ou não, quando eu vi algumas fotos dele no jogo contra o ABC, acho que foi foto dele. Aí, antes do campeonato começar, eu iria jogar no ABC 2, que era só os meninos. Aí aconteceu uma situação com o ABC de futsal e acabou que eu fui retirado do de campo também. Aí eu fui pro Canarinho. Só que quando eu tava no ABC 2 ainda, eu já tinha conversado com ele, tinha conversado com alguns dos meninos, pra gente chamar ele pra tirar foto nossa lá no campo. Pra gente tirar foto. Aí eu mandei mensagem pra ele, conversei, negociei com ele valor também, né? Que ele queria meter a facada na gente. Ele vai dar aqui os valores, mano. Aí, não, mas hoje em dia o valor tá. Gente boa, moleque. Tá dentro do padrão. Moleque merece. Tá dentro do padrão, querendo ou não. E aí eu chamei ele pra ir lá no campo lá,
falei, vou querer os royalties. Falei lá que fiz a lista lá de quem ia querer foto e tudo mais. Ele falou, não, eu tiro foto de todo mundo, você vai querer os meus também? Porque vocês me deram a chance. Aí foi, depois eu dei a ideia dele colocar no Banlec, que é o aplicativo lá que a gente compra as fotos e tudo mais. Aí acabou que ele tá isso aí, que ele tá agora que gigante. Ele cada dia mais evoluindo. É, recentemente ele bateu um vídeo aí de 1 milhão de visualizações aquele no lá, Instagram. Que é a voz nossa. Dos meninos empinando de moto também, rua, foi top. De moto também. É, querendo ou não, os vídeos deles hoje, os vídeos, as fotos dele hoje tá em todo lugar. Inclusive, ele tá me falindo, viu, Gabriel? É foto demais, né, mano? É foto demais, vídeo demais. O cara... É, porque não tem como ele chegar num jogo e você comprar uma ou duas fotos dele. Não tem como. É verdade. Querendo ou não, eu acho interessante. O objeto é tão inteligente, então, que é fechado lá, né? Pra tirar, tem que pagar. Isso aí, é fechado. A moleque é de boa, merece sucesso. Pois é, então é que só mandar um abraço para minhas atletas lá do nosso treinamento. Eu vou falar o nome de todo mundo, que é muita gente. Vai pode se complicar, mas fala aí. Um forte abraço para vocês, minhas atletas. Amo todas vocês, viu, de coração. Não vai dar para falar o nome de todo mundo, porque é muita gente, mas vocês sabem quem, para quem que é. Para vocês e para meus atletas também, para não ficar com ciúme. Então é isso. E agradecer a oportunidade, viu, gente? Por vocês, pra falar nisso, cara, uma coisa que você esqueceu. É, redes sociais pra te achar, tipo, o Instagram, cara, que hoje é essencial, o seu também, se puder falar. O meu é, isso é legal, Marcelo cara. Underline Caires 7, no final. Marcelo Underline Caires 7. 7? Por que 7? Por causa do Cristiano Ronaldo. Ah, é, eu sabia. Será que ele é fã? O meu é Lucas00 Underline LK, esse daqui, ó. É o Lucas. Vou achar o seu, vou achar o seu. Aqui. Ah, tem... Chutando a bola aí. Aqui tem eu, é que era pra me ter mostrado pra vocês. Mas tem uns clubes aqui que eu já joguei. Olha o estilo, rapaz. Gabriel tá ganhando dinheiro mesmo, viu, Gabriel? Tava muita só coisa. Só foto do Gabriel. É só foto do Gabriel. Inclusive, essa foto aqui, meu patrão, tá de parabéns, viu? Olha aí, ó, tá vendo? É o Marinho. Aí, todas as minhas fotos aqui profissionais são do Gabriel. O vídeo aqui do Gabriel também, ó. Tudo ele. Não, cara, Gabriel pra mim, eu brinco com ele, eu sempre chamo de inglês, né? Cara, o cara pra mim, eu tenho um carinho muito grande. Talvez ele não saiba o carinho que eu tenho. Eu falei, ó, minha casa tá de portas abertas, que agora ele quer ir pro Bom Jardim. Eu indiquei, falei, cara, olha, se a TV pra cá já não vier, mas tem um repórter, o repórter no fotógrafo, tem dois. Eu agora tô virando repórter comercial. Seria muito bom. Repórter viu? De campo. Seria muito bom. Não, rapaz, já, é engraçado. Eu indiquei ele, já foi. Seria muito bom, a TV pra cá já tá lá e quem estiver nos assistindo aí, ativa o sininho das notificações para ver as lives. Sei, e assim, gente, vamos tentar ajudar esses caras aqui, que esses caras estão revolucionando aí a mídia de Pacajá. Vamos lá. E eu que saí da área, né? Eu estou me envolvendo com o esporte aí. A gente não tem aquele repórter de campo ali para dar aquele feedback bacana, né? Porque cada um está na sua área. O Branco Produções é o cara do sistema, né? Aí eu fico nas câmeras e dando suporte ali. Rapaz, me dá esse microfone aí. Eu vou lá entrevistar essa. Eu brinco com ele. Falei, cara, você é diferenciado. Aí a gente vai lá e bate o papo lá, erra pra caramba, né? Mas assim. Eu gostei bastante do que você pesquisou sobre mim. Eu gostei bastante. A questão de rodeio, essas coisas. Entendeu? Porque, é assim, a última coisa que eu esperava escutar aqui. Não, hoje. Cara, mas rapaz, é uma coisa que também nunca nem sonhava. Velho. Eu vou ver o cachorro, eu, cara. Então assim, a gente tem que fazer esse papel, né? E como eu tô nessa área de entrevistar, né, de ser repórter, né, aí a gente tem que correr atrás desses detalhes, né, que faz parte do contexto. Cara, então, eu já tem quase meia hora que eu tô terminando o podcast, né, tem que ter a parte 2, tá fluindo, né? Eu agradeço assim, cara, porque eu, na verdade, eu contratei o trabalho deles, entendeu, lá no Bom Jardim, a gente fez um campeonato lá e tal, e as pessoas, pessoalmente, contraíram, aí quem era o narrador dele era o Manuel Madalena. Lembra naquela ocasião? Era. Cara, eu peguei o microfone e falei com a gente mesmo, entendeu? Mas até então, na minha. Sempre mexi com rádio e tal, mas na minha. Uhum. Sempre que eu acho que tem que aparecer vocês. Sei do meio pro fim, a gente tá aqui, né, Jailson? E hoje eu agradeço, cara. Ou é o carinho mesmo. Você... Aí eu tô colocando o Joab também pra ser o câmera, né? Justamente pra ser o repórter exclusivo. Eu vou falar uma coisa pra vocês aqui. A transmissão de vocês da Copa de Futsal, qualidade máxima, viu? Vocês... Cara, fala de qualidade, meu computador tá ali jogando. Faz a diferença. Cara, tu é doido, agradeço demais. A gente, eu conversei com o Branco assim, a gente sempre se preocupa nos detalhes, né? Ele se preocupa muito de pegar mais os detalhes. Eu me preocupo muito com o áudio, com o vídeo, né? Se tá ok, se não tá. E pra levar pro público, né? O que eles querem ver, né? Aí, isso que a gente tá correndo atrás mesmo pra arrumar patrocinadores, né? Quem investe também, né? Que é muito caro, né? Um pouco caro esses aparatos todinhos aqui. A gente agradece muito a Câmara de Vereadores, né? Que nos cede alguns
equipamento, né? Uma câmerazinha dessa aqui, eles que nos cedem, né? Então a gente quer agradecer aí ao presidente da Câmara de Vereadores, né, o Beto, que gentilmente a gente trabalha lá, faz um trabalho lá, mas aí uma hora ou outra a gente precisa de uma coisa e ele cede, e isso é muito bacana. A gente quer agradecer eles também por esse apoio, né? E a todos que patrocinam a gente, né, Elion? Cara, é assim, queremos agradecer a cada um que... A Lojas Pontual, Pacas Burger. E esse aqui, por favor, Jair. Esse aqui é da NRR, é da Jane, né? Jane Sufoco, né? É a mãe do Nicolas, né? É a mãe do Nicolas. Cara, e assim... A preço baixo. Eu creio que é uma forma de fazer com que vocês, né, se apresentem para o cenário nacional. O cara ainda não vai longe, entendeu? O carinho, às vezes erramos, pedimos desculpas, a gente brinca ali e tal. O problema é que se errar, às vezes, o cara já fica com o nome errado mesmo, né? Aí vai. E assim, o carinho de cada um de vocês, cara. Entendeu? A gente vê aqui as pessoas do bem, tudo pessoas que contribuem. E assim, eu não esperava estar à frente da TV Pacajá. Eu sou sincero, eu sempre brinco com isso, que eu nunca esperava. Entendeu? E hoje, não sei, porque eu não tenho voz. Entendeu? Eu tô ali no banco, é como se eu fosse um torcedor. Entendeu? Um bom esporte, nem A nem B, bom esporte. Não sei se vocês veem isso, claro que a voz falta, porque é emoção, cara. Entendeu? Não sou um Galvão Boninho, mas eu tento fazer aquilo que eu gosto. Excelente e um entendeu? Excelente trabalho. Agradeço. Troca o nome sim, mas daqui a lá a gente ajeita. É bom pra resenha. Ajuda a resenha. Então, pessoal, muito obrigado a todos que estiveram conosco, né? O Branco Produções está ali na técnica, a esposa dele, Baone, né? Que nós bagunçamos aqui a casa dela hoje. O Joab aí que tá acompanhando a gente, a esposa do Elinho. O homem também, do beach, né? O homem do beach tennis, olha o coraçãozinho. O beach tennis aí, Joab do beach tennis. Da minha esposa aqui na aérea. A todos que ficaram em casa aí. Eu sempre tenho um negócio que eu gosto de falar, One Love, do Bob Marley, né? Porque eu sempre acho que o esporte, cara, ele unifica, ele é união, é amor. Eu sempre falo que o esporte é meu amor. Então, sempre brinco com o Bob Marley, não sei se vocês já ouviram, One Love, One Heart, porque eu vejo o esporte como amor. Eu faço o que eu gosto, a TV Pacajá faz o que gosta. E eu creio que o esporte Pacajá só tende a ganhar. Entendeu? E assim, eu nunca esperava estar de frente com um goleiro. Né? Imagina, cara. Agarrou, né? Esteve em time grande, já viu gente grande. E está trazendo seu conhecimento para o Pacajá. Assim como o Marcelinho se treina, outras meninas, né? E assim, eu fico feliz, cara. Feliz por você também. Fico feliz pelo torcedor, porque quem ganha com isso é o torcedor. Imagina, o cara, o preparo físico, ele muda muita gente, né? Muda o comportamento, o tempo de bola, entendeu? E as pessoas que jogam só chegam lá e descem a bicuda na bola, né? Tem todo uma estratégia, tem tudo... Alguma coisa mais, Jair? Já nós vamos finalizar? Não, isso mesmo. É que vai esfriar o lanche aqui, né? Aí a gente tem que... Falou, Branco Produções! Muito obrigado a todos que estão na nossa sintonia. Valeu, acompanha pessoal. A gente aí nas nossas redes sociais. E voltaremos aí com o próximo podcast... Assim que nós já tiver com a turma na agulha aí. Já tem quase, já tô quase sabendo quem é que vai estar vindo com a gente aí. Mas nós vamos divulgar no decorrer da semana. Mas um abraço a todos. Tem que ter a nossa parte 2. Para finalizar aqui. Vai ter a parte 2. Para finalizar, para a honra e glória do Senhor Jesus, né, Deus em primeiro lugar, acima de tudo. Amém. A cada um telespectador, agradeço aos convidados, ao Lucas, ao nossa, Marcelinho. Agradeço a oportunidade, agradeço ao Papai do Céu. E assim, galera, se inscreva, repasse o nosso link, incentive a TV Pacajá, você comerciante, você atleta, mãe de atleta, primo, aqui todo mundo é família. Então, a todos vocês, prometemos voltar, né, Jailson? Numa outra oportunidade, eu creio que na quinta-feira que vem os nomes já estão aqui sendo escolhidos. E a cada um patrocinador, a cada um dos que já vieram aqui, quero mandar um abraço para o Rômulo, gente boa. Mandar um abraço também para o Henri, para o Dulino, que já esteve aqui. O Jefferson, que sempre nos ajuda também, gente boa. Enfim, a toda a galera do futsal, do futebol, a galera que é os lojistas. Enfim, de uma forma geral, a TV Pacajá ama vocês. É por vocês que façamos com muito amor e carinho tudo o que estamos fazendo agora. Espero ver alguém, eu vou ver, eu creio nisso. Amém. Não só um, como vários se destacando a nível nacional ou a nível internacional, né? Deus que vai preparar, né, meu irmão? Amém. Pronto, é isso aí. Valeu, Branco. Valeu, pessoal. Um abraço. Beleza.